Meia, consultório médico Marileia Carvalho. Rádio Jornal 1340, Leste Fluminense, cada vez mais perto de você. Se ligue na super oferta que a Conect Internet traz pra você. Internet 100% fibra ótica. Até dentro da sua casa, com planos de até 1000 mega de velocidade a partir de R$79,99. É isso mesmo que você ouviu. Planos com até 1000 mega de velocidade a partir de R$79,99. Para você navegar à vontade, baixar músicas e vídeos muito mais rápido. Ultra velocidade e estabilidade garantida. Agende agora mesmo sua instalação. Jogue online sem travamentos e assista vídeos e séries em alta qualidade. Venha para Conect Internet e sinta a diferença. Conect Internet. Rio Bonito e Tanguá, duas lonas azuis estreladas. Mais de 600 crianças e jovens impactados pelo poder transformador da cultura. Teatro, circo, música, dança, roteiro, desenho, história do cinema, cenografia e figurino. Oficinas gratuitas e um universo de novas possibilidades. Lona na Lua, Arte, Educação e Cidadania. Patrocínio: Enel, Governo do Estado do Rio de Janeiro e Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro. Através da Lei Estadual de... Você está no Jornal. Atenção para o top de 5 segundos. Está entrando no ar, programa Flávio Azevedo. Entrevistas, as principais notícias de Rio Bonito e região. E a sua participação. Programa Flávio Azevedo. Minha amiga, boa tarde, meu amigo, boa tarde, meus amigos, ligados na Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense. Muito obrigado pelo carinho da sua companhia. Boa tarde, minha gente, chegando para você nesse dia 7 de junho de 2024, mais um programa Flávio Azevedo. Um beijo no coração dos amigos, a moçada que está sempre nos acompanhando, nos prestigiando, ligados em nossa programação. Minha gente, seguimos aquela esteira de entrevistas com pré-candidatos a vereador da nossa região aí, da cidade de Rio Bonito e Tanguá. Hoje estamos recebendo aqui o Alaf de Oliveira, já a gente vai falar sobre ele aqui, vai ter o boa tarde dele. Antes de começar, eu quero mandar um abraço aqui, cumprimentar o meu amigo Emerson, que comanda o Brechó, que é um restaurante muito pitoresco que nós temos aqui em Rio Bonito, ali atrás do Bob's, né, na entrada da Praça Cruzeiro ali. Sempre muito concorrido, um espaço muito cheio de gente, né? Eu costumo dizer que é um dos pontos, um dos atrativos de Rio Bonito é o Brechó, sobretudo por conta do feijão com carne seca que ele tem lá. E aí você vai me dizer assim: Flávio, você disse que é vegetariano, não como carne. Pois é, exatamente. Eu não como a carne, mas o feijão com carne seca, ele tem um sabor muito especial, sobretudo do meu amigo Brechó. Ele ainda falou assim: Flávio, você vai trazer, vai querer o feijão puro? Eu falei: não, traz o feijão com carne seca para mim. Pode tirar a carne seca fora, mas o feijãozinho com carne seca, o saborzinho, a gente gosta bastante. Eu não sou vegano, minha gente. Na verdade, eu sou ovo-lacto vegetariano, né? Então, eu não tenho nada contra, não é uma filosofia. É simplesmente uma questão de eu achar que a digestão da carne, ela nos traz alguns prejuízos para a saúde, né? Mas é coisa de cada um.
Mas a mensagem aqui é para o meu amigo Emerson e toda a sua equipe lá no Brechó das Amigas, onde Brechó das Amigas é a parada que tem, é o grupo do Facebook, né, na internet. É só Brechó. É o restaurante Brechó ali na entrada da Praça Cruzeiro. Acabo falando sempre Brechó das Amigas. Então, para toda a equipe lá do meu amigo Emerson, a família dele lá, né, os funcionários, né, um grande abraço. Conheçam o Brechó em Rio Bonito. Estou ganhando nada para fazer comercial para o cara não, tá, gente? É só elogio, porque o feijão dele é bom demais, o atendimento também. Bom, gente, estamos recebendo aqui o Alaf de Oliveira, estamos recebendo pré-candidatos a vereador de Rio Bonito e Tanguá, né? Para conhecermos as ideias, os projetos, o pensamento da pessoa a respeito da política, etc. Então, claro que a gente explora um pouco a formação, o trabalho que a pessoa tem junto à sociedade, com esse olhar de Câmara Municipal. E o objetivo nosso aqui é apresentar os pré-candidatos a você, que está ligado no nosso programa. Ontem a gente recebeu aqui a queridíssima Pio Maciel, né, que foi secretária de Esporte e Lazer, Envelhecimento Saudável e mais um monte de coisa lá. E hoje estamos recebendo aqui o Alaf, que até muito recentemente estava ocupando a coordenação de saúde mental da Secretaria de Saúde do município de Tanguá. Então vamos conhecer, eu já entrevistei o Alaf em algumas oportunidades, mas falamos sobre saúde mental, falamos sobre CAPS, falamos sobre... Hoje nós vamos conversar com o Alaf sobre política, com algum viés, logicamente, da sua área de atuação, como psicólogo que é de formação, psicanalista, mas vamos conhecer um pouco também da cabeça do Alaf falando de política. Um abraço e um beijo aqui para Luciene Barros, que nos acompanha aqui, manda aplausos, né? Você que é amigo, que compartilha, que gosta do Alaf, compartilha aqui a nossa live, publica aí no seu Facebook. Muito obrigado. Se ainda não é nosso seguidor aqui, chega para cá. Seja um seguidor aqui da página do Flávio Azevedo. Também estaremos no YouTube, né? Então você que está nos acompanhando pelo YouTube, chega para cá também. Somos 59 mil lá, aqui somos 35.500. Sejam todos muito bem-vindos. Se você ainda não é nosso seguidor, chega para cá, minha gente. Mas vamos ao boa tarde do nosso convidado hoje aqui, bem pertinho do microfone aí, Olaf. Seu boa tarde, meu irmão, seja bem-vindo. É sempre um prazer te receber aqui, cara. Fala aí com a sua galera, com a gente. Olá, boa tarde a todos vocês que estão em casa. Boa tarde, meu amigo Flávio. Desde já quero agradecer o seu convite. Prazer, né, nosso. E a parceria de sempre, né, dessa importante comunicação, né, que é trazer para os nossos moradores, né, cidadãos tanguaenses, a importância, né, de falar de políticas e políticas públicas. Eu sempre falo que muitas vezes a gente está com avesso à política, né, no sentido assim, não quero ouvir mais de política, política é isso, é aquilo. Mas a gente respira políticas públicas, o transporte que a gente anda, né, a alimentação que chega na nossa casa, o remédio, o médico, enfim, tudo gera políticas públicas. Até dentro da nossa casa, exatamente, tem política, né, cara? Exatamente. Tem uma organização, tem um sujeito que manda, que paga a conta. Exatamente. Né? Tem outro que lava, que passa, tem uma organização. Então, ali que funciona dentro desse sentido. Então, assim, estar aqui hoje, primeiramente agradecer a Deus, né, e poder falar, conversar um pouco, trazer um pouco da minha história, da minha trajetória, dos projetos, né, de fato dessa pré-campanha, né, daquilo que a gente quer para a nossa cidade, daquilo que a gente deseja enquanto cidadão tanguaense, né, filho da terra, né, uhum, e que está ali sempre lutando pela nossa cidade de Tanguá. Perfeito. Eu quero aproveitar a oportunidade aqui, minha gente, antes de prosseguir, para agradecer aqui a presença da nossa amiga Ana Moraes, que veio fazendo aqui a segurança do Alaf, né? A segurança, assessoria de imprensa, e tudo mais. Obrigado, Ana, prazer te receber aqui sempre. Deixa eu mandar aqui alguns abraços, gente. Aqui, ó, Dulcinea Cardoso passa aqui dizendo boa tarde, Alaf. Adelina Dias diz, o Alaf é um grande amigo, você merece ganhar. Você é um cara maravilhoso, escreveu a Dulcinea. Olha isso, hein? Priscila, boa tarde para você também. Minha amiga Mariléia Carvalho, aquela da clínica que acabou de passar aqui. Boa tarde, meu psicólogo, melhor que temos, futuro vereador. Olha aí, que beleza, que crédito, hein? Um abraço, Mariléia, seja bem-vinda. E aí, Alaf, nós começamos geralmente aqui pedindo que o convidado nos apresente a sua biografia autorizada, né? Esse moleque, o Alaf, antes de ser o psicólogo, né, o psicanalista, o coordenador de saúde mental, você falou das suas raízes em Tanguá.
Por onde correu esse moleque, o Arlaf? Cresceu aonde? Filho de quem? É casado, é solteiro, tem filhos? É, cresceu em qual bairro? Estudou em quais escolas? Né? Gostava de fazer o que quando menino? Apresenta um pouco desse Arlaf aí que algumas pessoas não conhecem. Né? Verdade. Então, gente, eu sou cria da posse dos Coutinhos, né? Meu pai é campista, né? A maioria dos tanguaenses, né? Muitos são campistas, né? Então, meu pai vem de Campos do Goytacazes. Minha mãe sempre foi da posse dos Coutinhos. Então, assim, quando eu nasci, a gente foi morar em Tomascar, perto, do lado da Assembleia de Deus ali, perto da fazenda ali de Tomascar. E por volta de 6 anos, a gente desceu um pouquinho, né? Mais abaixo. E depois a gente foi morar logo ali no Rodo da Posse, né? Onde eu cresci, né? De fato, ali, aproveitei a minha adolescência, né, e juventude. Sempre estudei em escola pública, estudei no Paulina Porto, né, onde a Ana já foi professora, depois a Ernestina. Na época que eu estudei no Paulina Porto, era uma escola estadual ainda, né, depois que virou uma escola municipal, né, e estudei depois no CIEP, e nesse inteirinho de estudar no CIEP, eu virei jovem aprendiz no Grupo Rio Ita, né, então eu já não podia estudar de manhã, porque eu trabalhava, né, como jovem aprendiz, e aí tive que estudar à noite, né, fazer meu terceiro ano na época, à noite no grupo escolar. Então, eu trabalhava de manhã e tarde, né, 6 horas, né, diárias, saía correndo, vinha em casa, tomava um banho, para depois chegar à noite na escola, ali no grupo estudar. E na infância, né, eu tinha 2 opções, né, ou trabalhar na roça, né, junto com meu pai, apesar de ser funcionário público, do município, mas meu pai sempre gostou de plantar laranja, né? Ter o seu cultivo ali com boi, gado, cavalo, né? E laranja. E ele me deu 2 escolhas. Ó, você me ajuda aqui nas plantações, né? E eu sempre fui muito inchado, não gostava de serviço braçal. Então eu fiz a opção de gostar pela leitura. Então eu lia aí pra biblioteca, gostava de ler aquela coisa toda. E fui ali fazendo cursos, né? Eu fazia o curso na época do IEBEU aqui em Tanguá, no centro da cidade, né, com todas as dificuldades do transporte, do Tanguá Via Posse, né, com aquelas dificuldades todas, mas sempre fui aquela coisa sonhadora, né, de correr atrás. Eu nunca esqueço, acho que é algo que marcou muito a minha vida durante esse percurso. Eu participei, na época o município tinha o Festival de Poesias, né, cada escola fazia, algum aluno que quisesse participar, escrevia uma poesia e ali concorria, né, uma bicicleta e tal, e ia para a etapa final, que era no centro do Tanguá. Na época, o nosso prefeito Rodrigo Medeiros, quero mandar um abraço para o nosso prefeito, era então secretário de Educação, né, e ali eu fiz o concurso de poesia e ganhei em primeiro lugar. Desde esse dia eu entendi, o meu gosto de fato é para a leitura, é com a leitura. E eu não parei de estudar. E meu pai reclamava um pouquinho, porque meu pai tinha um sonho que eu fosse veterinário. Né? E aí percebeu que ele, esse menino não vai ser médico veterinário, né? Vai seguir uma outra área. E fui trabalhar na Rio Ita, fiz um processo seletivo na Rio Ita, com muitas dificuldades também. E já com quantos anos? Ali eu tinha 15 anos de idade. 15 anos de idade, né? Jovem aprendiz. E passei, né, nesse processo seletivo e comecei a trabalhar como jovem aprendiz dentro do RH. Recursos humanos. Então ali eu comecei a ter contato com a psicóloga, né, assistente social e o pessoal da equipe de RH. E ali foi gostando de fato para a psicologia, né? A psicóloga vinha, conversava comigo, ah, psicologia é isso, tal e tal. Mas chegou um determinado momento, ali por 17, 18 anos, a Rio Ita na época implementou que todos os profissionais, né, deveriam fazer uma graduação. Né? Eu deixava de ser jovem aprendiz, fui efetivado no Recursos Humanos. E quando eu saí do Recursos Humanos, naquele sentido ali, eles falaram assim, ah, agora você tem que fazer uma graduação, mas a gente só tem vaga para administração, que tinha uma bolsa, né? Você pagava uma parte, a empresa pagava uma outra parte. Comecei a fazer administração, Flávio, mas não decolei. Falei, não é isso que eu quero. Aí comecei a estudar, fiz pré-vestibular social em Rio Bonito. Você pensou quase em fazer a veterinária que sua pai queria. Quase voltei lá. Aí fiz o pré-vestibular aqui no municipal na época que tinha, né? No Tanguá na época não tinha ainda pré-vestibular social. Uhum. Fiz e consegui uma bolsa de 100% no ProUni para fazer psicologia. Foi onde, de fato, eu entrei na psicologia, me formei. Em qual universidade? Na Estácio de Sá. Estácio de Sá. Em Niterói, pelo ProUni, né? Bolsista 100%. Né? Também com aquelas todas as dificuldades, porque eu não poderia fazer uma faculdade pública, porque eu já trabalhava de carteira assinada. Sim. Então, assim. E tinha a opção de não tinha a opção de
não trabalhar, né? Porque assim, meu pai é funcionário, minha mãe dona de casa, eu tinha que trabalhar e ajudar em casa e também. Ter essa grana para poder. Ter essa grana para poder fazer. Então assim, ao mesmo tempo eu fui estudando, fazendo outros cursos e trabalhando ao mesmo tempo. Então eu saía muitas das vezes de casa no primeiro ônibus da posse, 4 e pouca da manhã, e só voltava no último ônibus da posse. Que era, pô, chegava em casa por volta meia-noite, meia, quase uma hora. Aquela galera que achava que você até se mudou, né? É, exatamente, que não me via mais, né? Só via as olheiras. Tudo grande, né? Então, assim, foi um percurso assim, difícil. E aí, já com quantos anos você estava na faculdade? Eu entrei na faculdade com 17. 17 anos. Novo, isso, né? Eu me formei novo, né? Teve minha graduação novo, então fui pegando disciplinas daquelas que eu podia pegar, estudar e trabalhar ao mesmo tempo, então me formei com 22 para 23 anos. Então, assim, hoje eu estou com 29 anos de idade, né? E desde então, eu sempre tive um gosto pela política. Sempre gostei. Tanto que minha mãe brigava comigo, né? Porque hoje eu não tenho mais esse caderno. Eu tinha um caderno até pouco tempo antes de mudar para Tanguá, né? Que hoje eu moro no bairro da Ampliação, né? Mas eu tenho a casa na posse. Eu vim para o bairro da Ampliação na época ainda da faculdade, por quê? O ônibus quebrava. Né? Às vezes eu pegava engarrafamento na BR-101, não tinha para onde dormir. Então, assim, meu pai vendo todo o meu sofrimento, minha angústia, minha mãe, então eu falei assim, ah, vamos adquirir um imóvel na Ampliação, no centro, uma coisa assim mais próxima, que tenha uma mobilidade melhor para ele. Pelo menos você ia a pé até o condomínio. Exatamente. Então, assim, aí vim morar na Ampliação, mas minha mãe e meu pai sempre morando na posse. Então, assim, ficava durante a semana aqui, final de semana posse. Então, minha igreja na posse, então tudo ia na posse. E aí, nesse sentido, né, de fazer a graduação, né, com muitas dificuldades, né, com todo o sofrimento, aquela coisa toda, consegui me formar, né, com muita dificuldade, não foi fácil, né, nesse... Uma vitória, realmente. Foi, eu falo que foi uma vitória, um presente de Deus, né, na minha vida, né, que abriu as portas, né, eu falo quanto que a educação é transformadora na nossa vida, às vezes a gente não liga muito aquilo que o professor está chamando a nossa atenção na sala de aula, né, a Ana está aqui, se tiver professora, sabe da importância, mas quando eu lembro da minha primeira professora, foi a Graça, a Rose, né, que estava ali me incentivando desde então a aprender cada vez mais. Então, assim, o que eu sou hoje, eu devo muito à educação, aos professores, aos mestres, né, que me ensinaram esse caminho, de fato, para chegar a esse ponto. E quando eu falo da política, né, eu tinha um caderno que eu pegava os santinhos na época de eleição e colava os santinhos dos candidatos, né, para fazer a minha campanha dentro de casa. Desde já, né, com isso o Freud vai poder explicar melhor, né, isso já dentro do nosso inconsciente, ali de alguma forma a política já estava comigo. Então eu sempre fui nesse movimento. E durante a faculdade, né, na pública tinha muito movimento estudantil. Na faculdade privada já era um pouco muito... distanciado esse processo. Eu ia para a pública, para a UF, né, mesmo não estudando, mas eu fazia alguns cursos que a UF oferecia e comecei a participar desse movimento estudantil. E a minha primeira filiação foi no MDB, que hoje é MDB, na época PMDB, e comecei a fazer parte, né, desse movimento. Né? Fui para Brasília, né, participei de conferências Nacional da Juventude, Estadual da Juventude, né, conferências regionais, comecei a participar e ter esse engajamento político. Então, assim, o meu gosto da política não é de agora, de acordei hoje, quero ser pré-candidato. Não, desde então eu tenho um percurso durante a minha vida. Deixa eu fazer uma pergunta aqui, que me deu uma curiosidade. Geralmente é quando esse garoto, sobretudo lá no ambiente universitário, ele se identifica com os PSOL da vida, com os PCO da vida, com os partidos mais à esquerda. Quanto mais extremado ele está para a esquerda, mais o garoto chega, né? Por conta da juventude, o espírito revolucionário e tal. E eu estou achando interessante que você está dizendo que se filiou ao MDB. O que aconteceu aí, né? Porque geralmente o garoto vai lá para o PSOL, né? Ou antigamente o PT, etc. Então, o PCB, né? E na verdade, assim, como é que foi isso? Eu sempre acompanhei o horário político. E as representatividades desses partidos, elas acabam estando muito mais presente nesse ambiente universitário do que os partidos. Exatamente. Mais de centro-direita. Né? Isso. Eu sempre acompanhei, Flávio, os comerciais eleitorais. Sim. Na época de campanha, eu parava mesmo, sentava na frente da televisão e ficava ali, vendo o programa político. Então, o MDB na época, o MDB, pelas figuras, né, políticas da época, sempre me chamou, um partido que me chamou a atenção. A representatividade, aquelas figuras que apareciam como integrantes daquele partido. Exatamente. Então ali fui,
adentrando a esse partido, conhecendo um pouco mais. E, de fato, comecei a conhecer pessoas ligadas ao partido. E aí foi onde eu comecei a se filiar, de fato, ao MDB. Perfeito. Bom, minha gente, o Alaph de Oliveira, nosso convidado aqui hoje, pré-candidato a vereador em Tanguá, contando um pouquinho da sua história. Boa tarde, Priscila. Boa tarde, Joelma Alves. E boa tarde, Aloan Moretti. Dizendo assim, que bacana, estou aqui. Muito obrigado aí vocês pela participação. E assim, gente, vamos ingressar especificamente. Que mensagem que você deixa, o Alaph, pro menino que tem as mesmas dificuldades que você de acesso à educação, ao transporte, tem aquela vida interiorana que é difícil para todo jovem, né? Porque a gente está bem distante aqui, das grandes oportunidades da cidade grande, etc. E, por vezes, o camarada tem, aquele menino, ele tem sonhos, né, etc. Sonhos que, às vezes, não são palatáveis nas nossas cidades mais interioranas. Ele quer um curso de teatro, ele quer fazer uma aula de alguma coisa, né, etc. Mas só tem Niterói, só tem no Niterói. Desse ano. É, e você, certamente, você passou por essas experiências, né? E que recado que você deixa para esse menino, para esse adolescente, né? Esse Alaph de 2024, que está ali cheio de expectativas, sonhos, correndo atrás e pensando que talvez não vá conseguir e tal. Eu sempre falo que é nunca desistir dos nossos sonhos, né? Muitas das vezes a gente pensa que o nosso sonho é aquele sonho difícil de ser alcançado, né? E as pessoas vão reforçar isso na nossa vida. Isso aí, Flávio, você não vai conseguir, Ana. Uhum. Desiste, isso aí não é possível para você. Você não vai conseguir sair daqui da posse para poder estudar em Niterói, porque muita gente chegou para falar isso para mim, né? Você é muito doido. Sair de Tanguá, da posse, ter que estudar em Niterói. Pai. Esquece isso, vai ajudar seu pai na roça. Isso, mesmo, vai trabalhar com seu pai. Às vezes até a própria família não acredita no seu potencial. E aí eu tinha algo maior, né, que é os nossos sonhos, né? Uhum. E tanto que, pegando um gancho aí da psicanálise, né, o que faz movimentar a nossa vida? É o nosso desejo. Claro. Então, o nosso desejo é a nossa movimentação. Então, se você deseja e acredita no seu potencial, no seu sonho, é ir em frente, é seguir. Por mais que venha palavras ao contrário, venha pessoas dizer para você desistir, mas se é algo que vai te mover e é algo que você acredita, mesmo que tenha pedras, né? Porque não é um caminho fácil, né? Uhum. Né? A gente vai dormir hoje e vai acordar formado. Não, sim, é todo um caminho, todo um processo, né? Provas, orientações, às vezes noites que você não vai conseguir dormir. São diversos processos. Diz que você não vai conseguir chegar, né? Exatamente. Da distância, do trânsito, um acidente. São situações que vão acontecer, mas eu não posso desistir na primeira oportunidade. Perfeito. E aí eu queria que você desse um recado também agora para os pais dos Alaphs, né? É isso. Porque, por vezes, o pai e a mãe, quando dão essa palavra de desencorajamento, não é porque ele quer o mal do filho. Não, sim. É porque ele está vendo exatamente aquele sofrimento, aquela luta, e ele fala, porra, cara, é mais fácil ficar aqui na roça. Isso. Trabalhar comigo aqui, cara, você vai plantar isso aqui, vai vender, vai ganhar X, né? Tem uma vaquinha, tem um boizinho aqui que vai te dar uma renda vai também. Vai te dar uma renda, né? Daqui a pouco você vai fazer ali alguma coisa, etc. E às vezes essa palavra, por mais que seja preocupação de pai e mãe, a gente sabe que é, não é pelo mal do filho, sim. Mas é indo de encontro ao sonho que você tem. E aí, que mensagem que o psicólogo Alaph deixa para esses pais, né, que acabam ficando naquela dúvida, pô, vou incentivar e o cara vai continuar nesse desespero, ou vou tentar seduzir ele para um caminho mais fácil, mais tranquilo, para não ficar acordando tão cedo, dormindo tão tarde, ficando tanto tempo longe de casa e tal, né? Eu sempre falo que para os pais, às vezes os pais chegam até no consultório com essa angústia, não sei, meu filho não sabe o que quer, eu já falei para ele fazer isso, fazer aquilo. Eu vi os seus filhos, né? E acreditar e investir nesse potencial. Uhum. Mesmo que lá na frente não dê certo, né? Você fala assim, ah, isso aí não vai dar certo. Muitas vezes a gente fala assim, isso aí não vai dar sangue, não vai fazer isso, não vai acontecer. Mas acredite no potencial do seu filho. Claro, se você vai dar a melhor orientação, no sentido, ó, filho, faça esse caminho. Mas se é um caminho bom, um caminho que você vê que vai concretizar esse sonho para o seu filho, é acreditar no potencial. Porque muitas das vezes os pais vêm carregados de marcas do passado, deles, uhum, que não deram certo com eles. Uhum. Mas não quer dizer que não vai dar certo com o filho, né, ou com a filha. Então é preciso acreditar no potencial do filho,
ou da filha. Então acreditem. É, olhando esse cenário que você nos trouxe aqui, essa dificuldade no transporte, essa dificuldade da distância, essa dificuldade do que esses jovens nossos aqui da região têm, e eles também são sonhadores, eles também estudam e tal, e chega no ensino médio, por vezes, quando o cara olha para a vida de universitário, ele percebe uma certa distância, né? Eu lembro lá de 1994, quando eu me formei no curso técnico de enfermagem no Colégio Municipal. E aí, Flávio, vai para a faculdade? E eu olhei, cara. Era muito longe, cara. Entendeu? Distante, né? Era muito longe. A gente jovem, né? Quem tem a formação evangélica acaba sendo sempre instruído a casar cedo, né? Porque você tem que construir família, aquele negócio todo, tal, tem toda uma programação já preparada para esses jovens, né? E eu tinha minha noiva, eu tinha 21 anos na época, 20 anos que me formei, e pensei assim, cara, se eu for para lá estudar, eu vou ter que abrir mão de um monte de coisa, mas eu já estou construindo minha casa para casar e tal, olha só aqui. Né? E aí eu fico olhando essas dúvidas todas, dúvidas iguais suas, iguais minhas, e dúvidas de tantos amigos aí que tiveram e aqueles que têm hoje, e o que o poder legislativo pode fazer, o Alaf. E aí eu não estou falando exatamente o vereador, o Alaf, uhum, né? Eu digo o poder legislativo, que movimentos o poder legislativo pode fazer para dirimir, para amenizar esses impactos da distância, da dificuldade do transporte, da dificuldade educacional de base, que por vezes você vai para a faculdade ou vai para o pré-vestibular competir com pessoas que estudaram em escolas muito mais, né? Toda, né? Muito mais exigentes em termos de educação e tal. Sim. Que a sua, você chega lá, às vezes realmente abaixo, né, em termos de conhecimentos gerais, etc. e tal. Como é que você vê isso? O que o poder legislativo pode fazer, né, para amenizar isso? O poder legislativo, ele pode fazer muita coisa no sentido relacionado à educação. Eu sempre falo que Tanguá hoje ele teve um grande avanço, né? Por exemplo, na minha época não tinha FATEC. Na minha época não tinha escola de qualificação profissional. Uhum. Né? Então, assim, os avanços, né, que vieram a partir das políticas públicas implementadas, vieram a partir disso. Né? Talvez se tivesse essas ferramentas, você tivesse tomado outros caminhos. Né? Exatamente, ou até ficado mais confortável, no sentido, por exemplo, pré-vestibular, não é precisar ir para Rio Bonito, pagar duas passagens, né, sair da posse, né, e ir para Rio Bonito. Mas o poder legislativo, ele pode criar políticas públicas no sentido de leis, né, e até mesmo ver questões orçamentárias do município, uhum, para poder fazer implementações. Vou dar um exemplo. Ah, na posse, na minha época, tinha uma base de 10 a 11 pessoas que estudavam, faziam faculdade em Niterói e São Gonçalo. A gente não tinha um transporte, né, que saísse da posse para levar a gente até pelo menos o centro de Tanguá para poder pegar o universitário que dali já tinha, né? O universitário de Tanguá, que na época já não era tão bom, depois de muitas brigas, né, enfim, discussões, a gente conseguiu um transporte universitário de qualidade. Mas, ó, sofremos. Mas na posse sempre foi esquecido. Então a gente tinha que pegar o ônibus da posse, vir de carona, ou quem tinha carro combinar com um colega. Se vira aí, né? Se vira aí, a gente fazia isso, né? Ou quando o ônibus quebrava, né? Até mandar um abraço para a Nilzélia, né? É uma grande amiga da educação, que a gente estudou na mesma época, né? Se o ônibus quebrava, a gente ficava lá em Utuapira, ônibus quebrado, né? 11 horas da noite, esperando outro ônibus da Rio Ita, né? Uma boa vontade de chegar para poder levar a gente, ou o primeiro sinal que pegasse, a gente tentar ligar para alguém vir buscar a gente. Então, assim, criar políticas públicas, né, de fato ouvindo a população. Muitas das vezes, Flávio, por exemplo, às vezes a gente quer oferecer para o aluno, né, da escola, isso numa escola do ensino básico, ensino médio, uma graduação. Mas nem todos querem fazer uma faculdade. Tem aquele que quer ser empreendedor, tem aquele que quer montar seu próprio negócio, né? Tem aquele que também quer fazer uma escola agrícola, tem aquele que quer investir em outras questões que possa ser investido, ou fazer um técnico, né, de enfermagem. Criar uma outra possibilidade também para esse cidadão tanguaense, né? De fato, estudar a cidade no contexto, né? Perguntar para o aluno o que você pensa no futuro, né? O que você deseja, né? O que você tem de perspectiva, muitas das vezes, né? Essa semana eu fiz um processo seletivo de contratação de estagiários, né, de uma empresa,
E a empresa, né, passou um perfil para mim. Eu quero que eu preciso que contrate estagiário, né, nesse perfil aqui. E uma coisa básica, né? Muitos alunos não tinham curso básico de informática. E ali eu tive que desclassificar esses concorrentes, porque era um pré-requisito da empresa que esse estagiário tivesse um curso básico de informática. Não estou dizendo que o município não ofereça, que oferece o curso de informática. Mas como isso pode se chegar até aquele aluno na base, uhum, né? Até a ponta, né? Para que esse aluno possa estar na escola, estar fazendo esse curso de informática e preparando ele ali de fato para o mercado de trabalho. Porque muitas das vezes o jovem ele não quer fazer uma graduação, mas quer o mercado de trabalho, sim, que tá ali, tá bom para ele. É uma realização pessoal dele, uma escolha pessoal. Mas o legislativo ele pode fazer isso, né? Implementar leis, né? Mas, claro, ouvindo a população no sentido de entender a base que está ali dentro do nosso município. Não é pensar, né, uma lei, criar e fazer moda Bangu. Né? Fazer, de fato, aquilo que é uma realidade dentro do nosso município. Eu não posso pegar uma realidade de Niterói e querer trazer para Tanguá. Né? Pode ser até uma ideia legal, mas eu preciso entender qual é o mecanismo, quais as ações, quais são os nossos públicos, né? Qual é a nossa juventude, aquilo que eu posso oferecer de fato para a nossa população tanguense. Mas de fato, assim, Tanguá avançou muito nesses últimos 3 anos e meio. Né? A gente vê isso, poxa, hoje tem o Centro de Referência da Juventude. Eu me lembro, Flávio, que na época que eu fazia parte do MDB, né, eu já ouvia falar do Centro de Referência de Juventude. Né? E na época do ID Jovem, né, não sei se você já ouviu falar, que é uma carteirinha, né, uhum, onde o jovem ele pode viajar, né, intermunicipal, né, dentro do estado do Rio de Janeiro. Eu que trouxe essa lei junto com o Luciano Lúcio. Eu cheguei para o Luciano Lúcio e falei: Luciano Lúcio, está acontecendo isso no estado, eu acho que isso é importante para o nosso município. Quero mandar um abraço para o Luciano Lúcio, secretário. E ele aceitou, né, na época ele era vereador e ele entendeu nesse papel legislativo que era uma lei de políticas públicas que precisava ser implementada dentro do nosso município. Então, ele fez uma cerimônia na Câmara, distribuímos, né, esse de jovem, os jovens fizeram o cadastramento, e tem gente que via na rua: ah, eu fui em Búzios, dar um passeio. Eu conheci você naquele dia. Exatamente. A primeira vez que eu vi você foi lá, nesse dia. Eu estava lá fazendo a cobertura. Do ID Jovem. Então, quer dizer, são coisas que o Poder Legislativo ele pode fazer em relação à base da educação, à base da juventude, à base dos direitos da nossa sociedade. Bacana. Uma coisa que eu percebo, Wallace, é que eu não sei se a rapaziada viu muita televisão nos últimos 60 anos, e a televisão, ela por uma questão de oferta e procura, ela acaba trabalhando muito mais com a desgraça, com a fofoca, com a, sim, treta, com disse-me-disse, com, do que efetivamente com a agenda positiva da sociedade. Uhum. Né? Então parece que o país é uma merda, que as cidades são todas mal governadas, que a gente não tem nada de bom acontecendo. Né? Você pega uma página, primeira página do jornal mais popular, por exemplo, você tem Flamengo, que é o clube mais popular do Brasil, uma bunda, que é uma parada que uma boa parte dos homens gostam, alguns estão deixando de gostar, não sei porquê, mas e sangue, cadáver, prisão, acidentes, traficante, não sei o quê, essas coisas assim. E assim, gente, eu estou falando isso porque eu estudei isso na faculdade. E curiosamente, durante 60 anos a mídia nos oferecendo esse tipo de destaque, parece que nós nos acostumamos a só reclamar, a só olharmos aquilo que falta e esquecermos de valorizar aquilo que temos. Né? É bacana quando você fala das dificuldades, mas lembra que nos últimos 3 anos e meio nós tivemos avanços, etc. e tal, que já estão minorando, dirimindo esses problemas que você enfrentou lá atrás. Né? Mas, assim, a gente acaba reclamando muito, e sobretudo do poder público, da classe política, esse negócio todo, e a gente esquece da agenda positiva. Mas tem um outro aspecto também que eu acho importante, queria uma análise sua, e é muito bom pedir você para analisar, por você ser psicólogo e psicanalista. Você falou da moçada que chegava lá para fazer a prova de estágio e já eram desclassificados por conta de não ter o curso de informática, sim, que você consegue gratuitamente, pelo menos o básico, em vários lugares aí, sim, não só em Tanguá, mas em Rio Bonito, em, sim, Itaboraí, sim, tudo lá tem. E aí, cara, a gente lida com um certo desinteresse
do próprio estudante, da própria sociedade em se qualificar, etc. O cara vai reclamar do presidente da república, do governador, do prefeito, que não dá oportunidade, que não faz isso, que não faz aquilo. Mas e aí, você está fazendo o quê, brother? O Alafis, que acordam 4:30 da manhã e chegam em casa meia-noite porque estão estudando, porque estão correndo atrás, cara, isso é um grão de areia no oceano. A maioria está se conformando. Eu mesmo te contei a minha história, que eu olhei e falei, pô, cara, não dá para mim. E a maioria, né? E a pergunta é a seguinte, né, diante desse cenário que eu coloquei aqui. O que fazer para despertar na sociedade, sobretudo naqueles mais jovens que acham tão distante essa evolução, esse interesse, né? Por vezes não é só preguiça do cabra, porque ele mora distante mesmo, ele tem que trabalhar de dia, ele tem outros projetos aqui mais imediatos, etc. As questões sociais, exatamente. Como é que faz isso, Alaf? Você pensa em alguma coisa e você é uma pessoa mais indicada para tratar disso, que você conversa com a cachola das pessoas, né? Para dar esse start, né? Fazer despertar essa vontade do cara buscar o sonho, etc. Mesmo com todo o vento contra, né? Com todas as dificuldades. Como é que é isso? O que a gente pode fazer quanto poder público, seja prefeitura, no seu caso a pergunta é poder legislativo, o que a gente pode fazer para startar essa vontade, para falar esse cara, não, meu irmão, vai lá, né, dá esse chega para lá, né, chega para lá no bom sentido de ele correr atrás, buscar, então, porque por vezes parece que é um desinteresse até, né, pô, cara, tem isso aqui, por que você não fez, né, tá de graça, cara, tá aqui, e às vezes o sujeito tem a desculpa do morar na posse. Mas tem uns que moram no centro, lá do cursinho, não fez porra nenhuma também, porque tem outras, entendeu? Outras prioridades, está muito ligado nisso. Como é que faz para acender essa chama da vontade de evoluir, de crescer, de entender que aquilo ali é importante para ter uma vida melhor, para oferecer para os filhos e para a família que vai constituir um cenário melhor do que o que eu tenho, né? Como é que você vê isso? Eu acho que o primeiro ponto, assim, a gente vive hoje, Flávio, numa sociedade doente, né, no sentido de da gente pensar somente no dinheiro, né? no lado comercial, né? Porque assim, estou dizendo para você que dinheiro não é bom, não é importante, todos nós precisamos, é aquilo que também vai gerir a nossa vida. Mas cativar esse jovem, né? E isso eu falo de uma educação continuada, né? E permanente, né? Uhum. Que é um trabalho de formiguinha. Não estou dizendo aqui que a gente vai ser o salvador da pátria, né? Que a gente vai salvar todos, né? Uhum. É o que as escolas já fazem, né? E claro que precisa aí, né, desse aprimoramento. Por isso que hoje, né, no país foi aprovada uma lei, né, que é obrigatória ter a presença de psicólogos e assistentes sociais nas escolas, para junto, né, com a base, com a educação, com os professores, fazer esse trabalho contínuo com a juventude, né? Não só tratar doenças, mas também trabalhar a motivação, a performance, né? Entender um diagnóstico daquele aluno. Na psicologia, a gente tem uma ferramenta que a gente chama de avaliação profissional, que antigamente chamava isso, né? O que é essa avaliação profissional? A gente faz um perfil, Flávio. O que Flávio gosta? De humanas, né? De exatas. E ali a gente vai desenhando e trabalhando com esse jovem, né? A perspectiva daquilo que a gente pode oferecer para ele. Então, o que a gente precisa fazer, né, isso não só a nível de município, mas a nível de mundo, né, é trabalhar nesse jovem uma educação permanente. E, claro, aproximar esse jovem cada vez mais. Claro que é aquilo que eu sempre falo. Por exemplo, tem jovens que eu já atendi, adolescente, eu quero ser barbeiro. E aí a gente, enquanto profissional, vai procurar um cursinho de barbeiro para inscrever ele. Então, assim, dessa motivação profissional, tá vendo que muitas das vezes a gente vai correr atrás para fazer esse movimento. Então, uma coisa que eu gosto muito, né, e na saúde mental a gente trabalhou muito, é o trabalho em rede. Né? Por exemplo, eu atendo, chega um adolescente na saúde mental, muitas das vezes, que tinha um desejo de fazer teatro. A gente ligava para o aluno na Lua. Olha, tem esse adolescente aqui que a gente gostaria, Zé. Tem como inserir ele? Não, Alf, tem como sim, só mandar um encaminhamento que a gente insere ele. E hoje está lá, é um grande ator, participa de peças. Então, assim, é o trabalho muito importante, que é o trabalho contínuo, né? De formação continuada, educação permanente sempre para esse jovem. Porque, assim, a nossa mente, ela é pequenininha. Então, assim, se tudo que eu vou absorvendo, tudo que é negativo, eu vou reproduzindo negativo. Agora, se eu tenho uma sementinha, é tipo anjinho e o diabinho, né? Se eu tenho um anjo ali reforçando que a educação é melhor do que as drogas,
né, que a educação te dá um retorno, né, que para você ser feliz, para você poder trabalhar, ter conquistar suas coisas, que a droga vai te trazer um prazer momentâneo que dali vai acabar e pode gerar de fato até uma morte para você, eu vou estar ali reforçando o que é bom. Então assim, se eu não fizer esse trabalho com a juventude, isso vai se perdendo, que é um trabalho árduo, não é um trabalho fácil, que você vai chegar no jovem hoje, conversar com ele, amanhã ele vai fazer um curso. Não, é um trabalho de formiguinha, né? Passo a passo a gente fazendo esse trabalho, que o município já vem avançando muito isso. Por isso que eu sempre bato e falo o quão importante o trabalho de rede. A educação conversar com a saúde conversar com assistência conversar com o trabalho, geração de emprego, conversar com Lona na Lua, conversar com a Secretaria de Turismo, fazer um trabalho contínuo e conjunto, né? Eu acho que assim, uma das políticas públicas também muito importante é esse trabalho de rede. É aí que a gente consegue salvar a nossa juventude, né? Então, assim, a psicologia é bem clara isso, né? É uma reprodução daquilo que a gente vai fazendo, né? Eu sempre falo que quando a criança nasce, ela não sabe o nome dela, correto? O que a gente faz para a criança saber o nome dela? A gente vai dizendo, olha, fulano, você é Maria. Você é Maria, você é Maria. E daqui a pouco a criança, eu sou, você olha no espelho, né? Eu sou Maria, né? Eu sou Maria. Ou fala pra você, prazer, eu sou Maria. Por quê? Houve ali uma reprodução o tempo todo. Então, na juventude, não tem que se perder. Porque o que eu vejo muito dos pais, né? Muitas das vezes, e não é culpando pai e mãe, nada nesse sentido. A criança começa a crescer, chega a 10, 11 anos, ah, já é um rapazinho, né? Já é menininha, já pode fazer isso sozinho, pode fazer isso. Não, precisa da supervisão, precisa do afeto, precisa do carinho, precisa do cuidado e precisa dessa atenção. E o poder público vai entrar com outra parte. Porque muitas das vezes, Flávio, a gente quer responsabilizar, somente o poder público. E qual é a nossa responsabilidade dentro da nossa casa, dentro da nossa família? Também é preciso ver e verificar para que os dois andam em conjunto, né? De uma certa forma. Por exemplo, meu pai não tinha muito entendimento. Então, meu pai dizia assim, ah, o importante é você estar na roça. Minha mãe também não tinha muito entendimento, mas via que outras pessoas conseguiram chegar através da educação. Então, ela, não, faz esse curso aqui, vou te levar. Eu lembro que o meu primeiro curso de informática básica eu fiz em Alcântara, né? Então, minha mãe ia comigo, me levava no curso, voltava para o curso. Então, assim, há sempre ali alguém da família também que precisa desse apreço, precisa desse olhar. E hoje, dentro do nosso município, a gente tem tudo isso dentro do nosso município. Tem curso de informática, tem curso disso, daquilo, tem FAETEC, tem SENAC, né? tem isso, tem aquilo. Tem várias reproduções, mas precisa também o interesse dentro das nossas famílias. Então, assim, até um alerta que eu quero deixar aqui nessa tarde, de quantas famílias precisam sentar com seus filhos, com essa juventude, com esse adolescente, porque a gente chama de aborrecente, né? Ah, porque é aborrecente, essa fase é sempre difícil. A gente já foi adolescente, a gente sabe disso. Mas a gente precisa ter esse olhar, né, de conversar. O que você quer fazer, filho? Ah, quero fazer um curso de desenho, quero fazer isso. Dar essa oportunidade para essa juventude. Então, assim, é um trabalho lado a lado. Poder público, família, tempo todo em conjunto. É verdade. Vamos lá. Estudou da Microlins, né? Isso. Adelina Dias está lembrando disso aqui. Éder Alves, parabéns, meu irmão, pelo excelente trabalho. Abraço, Éder. Luciene Scarpini diz, boa tarde. É fundamental mostrar a todas as pessoas as oportunidades que todos têm, independente do local onde moram. Com certeza, nosso candidato vai saber orientar e cultivar nossos jovens a um futuro melhor. Rodrigo Martins também passa por aqui dando boa tarde. Obrigado, Rodrigo. Graças, Rodrigo. Silene Cunha e a Adelina diz, é inteligente demais. Gente, tem orgulho desse rapaz. Olha que beleza, hein? Você se dá organizado aqui, hein, Wallaf? Ana, não querendo fazer você de nossa criada, mas eu esqueci de pegar uma água pra gente ali. A cozinha tem copos aqui. Se quiser levar minha garrafinha que tá ali, você pode levar também. E sirva meu amigo Wallaf. Obrigado, querida. E desculpa, Wallaf, deixar você sem água aqui. Eu esqueci desse detalhe enquanto estava organizando aqui as coisas. Bom, Wallaf, eu quero aqui ingressar num assunto, né, que é totalmente de domínio seu e acho que tem tudo a ver com esses cenários que nós conversamos aqui. Eu entendo que é hoje, certamente, a coisa mais importante que a sociedade deve estar se preocupando.
E eu não vejo essa preocupação. E não é por culpa do poder público, é por culpa da sociedade, que parece que tem vergonha de assumir essa situação que nós vamos dialogar aqui agora. E aí eu estou falando da saúde mental. Você coordenou a saúde mental do município até muito recentemente e se afasta por conta exatamente da pré-candidatura de vereador, né? Eu vi o seu trabalho, recebi aqui equipe sua, você, para a gente falar dessa questão de saúde mental, janeiro branco, maio amarelo, né, e tal, setembro amarelo. E conversamos várias vezes sobre saúde mental aqui. Eu vejo que a saúde mental hoje talvez seja, o Alaf, a principal perna da saúde. Você tem cardiologia, você tem, né, a neurologia, você tem uma série de especialidades dentro da saúde, mas eu entendo que a saúde mental é a que deve chamar mais a nossa atenção e ter a maior preocupação nossa, porque é exatamente a fragilidade da saúde mental que você vai ter o surgimento de doenças, né, de ordem emocional, de ordem física, né? Me parece que a sociedade ainda não está muito preparada para isso. A pandemia meio que deu um alerta, né? Descobrimos o quanto vulnerável somos emocionalmente, quando a gente se viu impedido de abraçar, de beijar, de sepultar, de prantear o falecimento de um parente que se foi e não podia ir lá, só aquele núcleo familiar, com todo um protocolo, e a gente percebeu o quão vulneráveis nós somos e o quanto coisas tão simples acabam fazendo falta. Como é que você pensa essa questão da saúde mental a partir da Câmara? Obrigado, Ana. A partir, Alaf, do Poder Legislativo, a partir da Câmara, né? Eu tenho certeza que você, na condição de coordenador, desenvolveu o seu trabalho, né? Eu já fui secretário de comunicação aqui em Rio Bonito, e quando a gente ocupa esses cargos assim, a gente trabalha muito na lógica, como diz Mário Sérgio Cortella, dá o meu melhor na condição que tenho, esperando melhorar mais para fazer melhor ainda, né? Como é que você vê essa questão da saúde mental? O que o Poder Legislativo pode fazer, pode fomentar, pode estimular, junto ao Poder Executivo até, né? Colocando esse tema saúde mental como pauta principal nas discussões, haja visto que a partir da vulnerabilidade emocional e mental é que um monte de problemas de ordem social, etc. e tal, estão assolando a nossa sociedade. Como é que você vê isso, Alaf? E você é uma pessoa muito indicada para falar disso, por ser psicólogo, por ser psicanalista e por ter até muito recentemente estado aí nesse lado do balcão, né, de coordenar a saúde mental do município. Com questões que não diferem de Itaboraí, de Rio Bonito, de Maricá, etc. Do país, não, né? Do país como um todo. Como é que você vê isso? Então, a saúde mental, Flávio, por muitos anos, né, ela foi negligenciada, uhum, né, isso a nível país. Sim, né? Sim. Desse olhar de dizer que a loucura precisava ser trancada, né? Por isso que existiam os manicômios, né, os hospitais psiquiátricos, né? E que os psicólogos e terapeutas e psiquiatras eram médicos de maluco, né? Exatamente, né? Então as pessoas todas, né? E eu sempre falo isso para as pessoas quando eu vou dar palestra, né? Falo assim, olha, tem uma triste notícia para dar para vocês aqui. Ninguém aqui é normal. O pessoal fica assim. Todos nós temos lá nossas vulnerabilidades. Tem, né, as nossas loucuras dentro de nós, dentro dos nossos inconscientes, e que a pandemia ela só veio reafirmar, como você falou aqui, né, certamente, que quanto somos vulneráveis. Né, botar o dedo na ferida. Né? Exatamente. A meio que botou o dedo na ferida. Botou o dedo na ferida. E aí as pessoas foram entender a importância, né, de buscar ajuda profissional, de ir ao psicólogo, né, de ir ao psiquiatra, né, de entender... As pessoas meio que deixaram de ter vergonha de dizer que vai ao terapeuta. Né? Exatamente, vou fazer terapia, ninguém podia me ver, né, para onde eu iria, né, tinha todo um critério. Né, o consultório tinha que ser até meio que escondido, né, coloca aqui na feira, porque o cara vai achar que você vai comprar banana. Né? Exatamente, né, de ter paciente, ninguém pode me ver entrando no CAPS, uhum, né, entrar no ambulatório de saúde mental, porque eu sou louco, né, vou ser doido. Então, assim, e a gente vê né, esse desmonte ao longo desse tempo, e após pandemia, a gente vê esse crescimento no sentido das pessoas procurarem ajuda, né, de precisarem de fato ali da ajuda da saúde mental.
E o poder legislativo, ele pode ajudar muito, não somente na fiscalização, mas também na implementação de leis municipais que possam ampliar esse serviço, as qualificações, educações permanentes para esses profissionais, para ver à frente, de fato, o que a saúde mental ela precisa. Né? Então, assim, hoje a minha motivação, porque eu fui candidato em 2020, né? Não falei sobre isso, né? Perdi a eleição por 14 votos, né? Chegamos ali próximo, e já defendi a pauta da saúde mental, né? Porque entendia que o município precisava cada vez mais avançar, sair de um quesito que estava muito ruim, Flávio, para poder avançar de fato em políticas públicas, né? Que a gente pudesse cada vez mais. E todas as propostas, né, que a gente fez em 2020, né, para a campanha de 2020, eu, enquanto coordenador de saúde mental, a gente fez essa implementação no município. Então, a gente ampliou a oferta de serviço. Eu chego no município, o CAPS só tinha uma médica psiquiatra, né, hoje a gente tem 3 médicos psiquiatras, né, uma fila longa de espera, né, não tinha equipe de matriciamento, né, por exemplo, nos bairros mais distantes, junto com os postos de saúde. Então, todo o trabalho desse crescimento. E aí a gente continuou sentindo falta do poder legislativo nesse sentido de ter esse olhar cada vez mais atento em discutir mesmo, levar para a plenária, dizer o fato quanto a gente precisa avançar no quesito da saúde mental. O que está hoje no município ainda não é o ideal, Flávio. A gente precisa avançar muito e muito cada vez mais. Mas tenho certeza que a gente vai poder fazer cada vez mais para o nosso município, né, e de fato defender cada vez mais a pauta da saúde mental, que hoje é uma pauta muito importante. Hoje mais cedo, né, eu estava conversando, né, com um amigo, aí ele falou assim, né, ah, Wallace, eu esses dias até ia mandar mensagem para você, porque estava passando por uma situação na minha casa, aí eu fui dormir, acordei com uma dor de coluna, mas no dia antes ele tinha discutido dentro de casa. Então essa dor era uma dor sintomática, né, que ele começou ali a trazer essas reproduções o tempo todo dentro da sua própria vida. Então, quer dizer, é uma questão ali de saúde mental, né? É se olhar para dentro, né, se ver ali como sujeito e, de fato, necessitar dessa ajuda. Então, assim, o poder legislativo, de fato, ele pode fazer muita coisa, de fato, para a saúde mental, né? Tu pode pensar em leis, trabalhar em conjunto, ou ouvir as equipes dos serviços, né? Conversar com as equipes, né? Não é só chegar, cobrar, né? Falar que precisa disso, precisa de atendimento, por que não tem atendimento, mas é entender a realidade. Então, assim, tudo hoje que a equipe da saúde mental faz é dentro de um contexto, né, visual, né? Aquilo que a gente tem de dados, de números, daquilo que a gente consegue, de fato, captar dentro do nosso município aquilo de fato que a gente precisa para a nossa realidade. Então, assim, a gente ainda precisa avançar muito, né? A saúde mental, eu falo que está em 90%, né? Então, a gente precisa ir buscar cada vez mais, né? A gente precisa de mais profissionais. Claro que eu posso botar 100 psicólogos lá no CAPS, né? Dando um exemplo. Mas a gente não vai conseguir cobrir toda a demanda, né? Porque não é a quantidade, sim a qualidade do serviço, porque é um serviço, né? A psicologia, muita gente não entende, né? Pensa que a gente vai ao psicólogo uma vez e ainda tem alta. Não, é um trabalho contínuo, né? Que precisa ali voltar cada dia mais, às vezes toda semana, às vezes de 15 dias, às vezes uma vez mensal. Então, assim, é um trabalho contínuo para que essa pessoa possa, de fato, ali chegar ao seu ponto da cura, né? De não precisar de ir só para uma atividade física e ali fazer as suas elaborações da própria vida. Então, assim, a saúde mental ainda precisa avançar e dentro do nosso município a gente precisa, de fato, pensar em leis municipais que possam agregar a saúde mental, né, né, dentro do plano, né, dessas visualizações. Né? Como você falou no início, a saúde mental deixa de ser uma coisinha numa caixinha, né, e sai para o mundo. Né, de ter hoje, por exemplo, no Ministério da Saúde, antes a saúde mental era uma secretaria, hoje é um departamento. Então, eleva a responsabilidade de políticas públicas a nível nacional através do departamento, né? A gente falou agora há pouco aqui na questão da formação lá do jovem, né? Uhum. Do estudar, das dificuldades, da luta. E aí a gente tocou naquele assunto da informática, que muitos não tinham curso, que por vezes por falta de um certo interesse ali do sujeito, né? Tem esse aspecto também que a gente não pode ignorar. Na minha forma de enxergar as coisas, Wallace,
a saúde mental, ela acaba, às vezes, passando um pouco por aí também, né? Todo mundo fica muito à vontade para falar da pressão que ficou alta, do diabetes que surgiu ali, que o médico identificou que o triglicerídeo estava alto, preciso ali fazer aquele exame de próstata, porque, sobretudo os homens, né, ficam logo preocupados na questão de deu no couro, não deu no couro, o sujeito tem logo uma preocupação com essa questão da masculinidade, não sei o quê, tem que dar, tem, né, tal, aquela coisa e tal. É, mas eu percebo que quando chega na saúde mental, por mais ativista que às vezes o sujeito seja, ele é muito ativista para falar da saúde mental do outro. Quando ele é inserido no cenário, ele acaba... Não, mas peraí, mas veja bem. Eu não, eu tô... Né? E aí o especialista vai dizer para ele, não, meu irmão, você precisa disso, precisa daquilo. O homem não chora, né? Mas é isso, cara, né? Então, assim, Wallace, eu não sei se você vai concordar comigo, acho que sim. Acho que a gente precisa de uma questão estrutural para a gente poder falar disso, né? E aí frases como essa que você acabou de dizer, do homem não chora, né? Depressão é frescura, falta de Deus. Depressão é coisa de viado. Você é pra mulher, porra, pelo amor de Deus. Rico, o homem não tem essas coisas aí. Agora tá na moda, né? Agora tá na moda. Tudo é depressão, tudo é não sei o quê. Então, esse tipo de frase, por mais que você, por vezes, ache grosseiro o sujeito que fala isso, mas ela reverbera, ela exterioriza esse tipo de afirmação, uma questão estrutural comportamental nossa, de compreensão, de percepção do mundo, né? E eu entendo que talvez essa seja a questão que a gente precisa atacar. E não adianta a gente trazer 100 psicólogos, como você falou, ou 200 psicanalistas, e botar em cada esquina um psicólogo atendendo, que ele vai ficar com a cadeira vazia, se as pessoas não perceberem a importância de sentar ali para aproveitar aquele especialista, entende? Sim, sim. E aí eu fico me perguntando como fazer, né? Eu fico pensando assim, em algumas alternativas e queria pensar isso com você aqui agora. Eu não sei se foi com você que eu já discuti isso aqui, mas eu sempre que tenho a oportunidade, eu costumo dizer que o interior que eu digo das cidades, sim, os bairros mais afastados, as posses, os Thomas Cars, os Ipitangas, né? Falando aqui especificamente de Tanguá, estão cada vez mais vazios, que as pessoas vão migrando mais para os... O êxodo rural, né? Para os grandes centros, para o centro da cidade. Mas se existe um lugar onde você consegue encontrar essas pessoas é nas igrejas. Você vai na Igreja Batista de Catimbau, aqui em Rio Bonito, está lotada no domingo de noite. E acredito que não seja diferente também nas igrejas de Thomas Cade, de Pitanga, de Posse, etc. Eu já fui lá nas festas do Empim e vi a quantidade de gente que tem lá na igreja congregacional da Posse e nas católicas, etc. É a mesma coisa. Wallaf, não está na hora da gente começar a chamar esse segmento da nossa sociedade, que é a religião, e assim, em ano eleitoral, a classe política está toda correndo atrás dos pastores para fechar apoio àquele negócio. Não, pô, fechei com o pastor aqui, que ele tem 6 igrejas no campo dele. Pô, disse que tomei um café lá com ele, pô, estamos juntos. E eu queria ver esse tipo de diálogo, né? De diálogo também para falarmos da importância da doação de sangue. A gente precisa vir em Rio Bonito, cara, no banco de sangue, que atende a gente aqui. A gente precisa falar de saúde mental com os irmãos, com as irmãs, né? Conversar sobre casamento, sobre relação matrimonial, né? dos casais, relação com os filhos. Agora a gente falou agora da questão dos filhos, né? E eu vejo, cara, que a igreja é o único lugar, sobretudo nos espaços interioranos, que você consegue, num domingo à noite ou numa quinta-feira, né, num horário de culto tradicional, você ter ali, dependendo do tamanho daquela congregação, 100 pessoas, 150 pessoas, então, ou até mais, né? Então, por que não pedir ali 10 minutinhos? Entrar em acordo com o líder. Meu irmão, olha só, vai ter uma palavrinha aqui do enfermeiro tal, do psicólogo fulano, do assistente social, para a gente falar sobre um tema aqui, desenvolver isso na programação da igreja, etc. e tal. Acho que a gente perde muito tempo, às vezes, não utilizando ferramentas que já estão aí, e fica inventando moda. O camarada vai lá, constrói um postinho, sei lá de quê, um centro, não sei lá das quantas e tal, e que por vezes vai receber ali, Wallaf, 10 pessoas. Eu acho que talvez seria muito mais produtivo
nós temos 10 minutinhos ali, ou 5 minutinhos, num domingo à noite, naquele culto de igreja lotada, para dar um recadinho, informar um telefone de serviços, do CEAN, da Casa Rosa, né, falando aqui de equipamentos de Tanguatém, do Lona na Lua, desses instrumentos e o porquê, etc. Não é fazer política, é apresentar a agenda pública do município, a agenda positiva do município. Como é que você vê isso, cara? Como é que você vê a importância? Eu sei que você, por ter também a ver de ser um rapaz evangélico, como é que você vê? Eu acho que, cara, se eu tivesse um cargo desse aí, prefeito, vereador, eu ia muito querer me aproximar desses espaços, que são as igrejas, seja ela de que denominação fosse. Pode ser até o babalaorixá, tem 50 cabeças lá, eu tô lá dando o meu recado, independente do credo e tal. Como é que você vê isso, Alan? Então, a gente teve essa experiência, né? Porque assim, no quesito da saúde mental, a gente passou por uma situação muito difícil no município em relacionada à questão de automutilação e suicídio. Né? Muito jovem, muitos adolescentes. Acompanhando a tendência mundial, né? E o nosso município muito pequeno, né? Então a gente sentou, né, com a equipe e a gente conversou. O Ministério da Saúde, né, existe uma equipe, né, que é chamada de matriciamento. Uhum. O que é essa equipe? Essa equipe ela tem que rodar, né, todos os bairros do município. A gente roda os ESFs, né, que são as unidades, o famoso postinho de saúde, né? E a gente fez assim, primeiro pontapé inicial a gente fez na Posse, que era um bairro mais distante, uhum, né? Também mais populoso, né? Mais populoso, aí o pessoal ficava assim, ah, só porque você é da Posse, você botou na Posse. Não, mas assim, uma dificuldade do transporte, às vezes o adolescente não ia mais à terapia por questão de passagem, condições financeiras. E se a gente está falando de estudantes, a gente tem ali a Paulina Porto, a Ernestina, tem a de Muriqui lá, né? Que é uma área descoberta, né? Tem Mutuapira, tem Tomás Cá, né? Tem o Jacinto Costa, tem as escolas estaduais, né? Por mais que estão no centro, mas os alunos moram. Eu digo ali só na região da Posse, tem ali cinco equipamentos. De educação. Então, o que a gente fez? A gente montou essa equipe de matriciamento, a gente foi para a Posse, né? A gente pediu uma sala emprestada no CRAS, que é onde tinha um pouco mais de espaço. Então, hoje a gente tem lá dois psicólogos, né, que trabalham, né, com a população. E o nosso primeiro pontapé, e a gente fez a primeira vez, deu duas pessoas. Na segunda vez, duas. Aí a gente sentou, conversou, e eu falei assim, gente, então que tal a gente fazer uma reunião de líderes, os religiosos aqui do bairro? Né? A gente fez até no Paulina Porto, pediu uma diretora, uma sala emprestada, e a gente apresentou aos pastores, representantes das igrejas católicas. Dona Isilane. Isso, não. Um abraço para a Isilane, Zizi, minha grande amiga. Então a gente apresentou a eles, né, fez uma reunião com cada pastor, com cada liderança. O pastor que não pôde ir mandou, né, um representante da igreja. Foi legal, a gente fez um café da tarde e eles começaram a falar, verbalizar: ah, na minha igreja tem um adolescente assim, tem um jovem assim. A gente foi pegando o número. E hoje o trabalho está assim, Flávio, enorme. Tanto que, pra você ter uma noção, a equipe de matriciamento da Posse participou da Lei Paulo Gustavo, né, que é onde vão receber um recurso para fazer as oficinas e depois fazer uma exposição de arte no centro da cidade. Então, assim, um trabalho começou com duas pessoas, uhum, né? Tinha mais profissional do que paciente, mas a gente entendeu o quê? A gente precisava, poxa, como que faz para a gente chegar nessas pessoas? É a igreja, né? É o centro espírita, né? Eu mesmo já fui na igreja católica fazer palestra, né? Ali apresentar de fato o trabalho. Então, assim, a gente começou a cercar todos os lados, associações de moradores. Na Posse tem a CIPTA, né? Então, a gente chegou para a presidente da CIPTA, conversou com ela e ela foi falando, né? A gente fez uma palestra também com os produtores, né, agricultores rurais, da importância do cuidado da saúde mental. Então, assim, uhum, a gente teve que parar, sentar com a equipe, né, e pensar em estratégia. Redesenhar todo o nosso... Vocês, no primeiro momento, tinham planejado. Exatamente. Então, assim, a saúde mental também trabalha muito com isso. A gente tem um nome que a gente chama, que é Projeto Terapêutico Singular. Uhum. Né? Cada paciente tem o seu Projeto Terapêutico Singular, porque eu, o Alf, sou diferente do Flávio. Então, eu não gosto... de carne seca, dando exemplo. Você gosta de carne seca, sobretudo, né? Feijão. Feijão com carne seca. Você é a carne seca, né? Brechó. É o brechó. Então, assim, a gente foi pensando e redesenhando de acordo com as nossas localidades. Então, assim,
É um trabalho que tem dado super certo. Hoje a gente já está no Bandeirante 1 e Bandeirante 2, né? A equipe avançou. Então, assim, a gente viu essa necessidade de conversar. E isso é muito importante, né? Conversar com todos os segmentos, né? Seja do primeiro, segundo ou terceiro setor. Sim. A gente precisa dialogar, né, com todos, porque a gente só se constrói políticas públicas através de conversas, através de análises. Não adianta eu chegar a acordar, ah, hoje eu vou criar uma lei, né, que vai... Assim, Wallace, e eu acho que, sobretudo, se despir daquela vaidade... Sim. De estar querendo, estar fomentando a criação de um rival, né? Às vezes eu percebo isso. Outro espaço que eu acho assim, extremamente interessante para a Câmara Municipal se aproximar, Poder Executivo também, são as associações de moradores. Isso que é extremamente importante. Mas eu às vezes vejo o camarada olhar para o presidente da associação de moradores e entender nele um futuro candidato. Não vou lá não, porque eu vou estar dando asa à cobra, né, etc, coisa toda. E aí eu fico olhando assim, quanta oportunidade a gente perde de espaços, de aliados que têm penetração junto à sociedade, por conta de por conta de política, né? E aí não a política boa, né? Mas a política nociva para a sociedade. Eu acho que isso acaba gerando esse distanciamento, né? Eu vejo o poder legislativo muito distante da sociedade, né? É uma característica do legislativo brasileiro, seja instância federal, estadual ou municipal, né? A proximidade ela tem na campanha. Depois que surge o cenário de eleitos e derrotados, existe uma distância muito grande, muito por conta disso, porque o cara vê você que perdeu uma eleição na última com 14 votos, e infelizmente, minha gente, tem até um sujeito que fala assim, não vou dar aqui apoio a essa proposta de fomento à saúde mental que o Poder Executivo está trazendo, porque o coordenador é o Alaf e ele perdeu por 14 votos, na próxima ele vem forte, então vamos votar contra isso aí para poder não crescer ele lá e eu me diminuir, etc. Estou falando aqui hipoteticamente, gente, né? Eu já vi isso acontecer em Rio Bonito, em algumas oportunidades. E eu acredito que aconteça Brasil afora. E com isso quem sai prejudicado é a sociedade. Então, assim, esse olhar De entender que aquela liderança é meu rival, isso acaba sendo um problema e fazendo com que o legislativo esteja realmente bem desligado, bem desalinhado. O interesse político ele acaba sendo meio que um pecado ali naquela parada. Né? Sim, sim. Usando aqui um termo lá de Isaías 59 da Bíblia, né? Vossas transgressões fazem separação entre vós e vosso Deus. E as transgressões ali que fazem a separação é a questão política, por vezes, né? Acaba esquecendo do sujeito, né? Como é que é isso, Alaf? Fala para mim como é que você olha essa questão do comportamento do vereador, o Alaf, né? Como é que seria isso? Recebe a benção, né? O Alaf eleito, como é que seria essa conduta? Como é que seria esse exercício de um mandato, né? Porque tem aquela galera que centraliza na ajuda individual. Sim. Eu vou levar doente para o Rio, vou fazer não sei o quê, o bujão de gás, conta de luz, não sei o que mais e tal. Eu não gosto disso, não, mas a gente sabe que por vezes isso vai escapar e em algum momento é preciso você atender assistencialmente algumas pessoas. Né? Fazer o assistencialismo, né? É necessário. E acaba que a assistência, e aí sim, essa é boa, né? A assistência, etc e tal, acaba ficando meio que deixado de lado. Como é que você vê essa condução de um mandato, Alaf? Como é que você implementaria esse trabalho uma vez chegando à Câmara de Vereadores? Eu acho que o primeiro ponto de partida, né, que a gente precisa pensar, Fábio, que o mandato não é nosso, uma realização pessoal. Uhum. Né? O mandato é do povo. As pessoas que te colocaram ali para você ser um canal, ser um representante. Então, se você é um representante do povo, da população, você precisa, no primeiro ponto de partida, ouvir a população. Uhum. Né? Por exemplo, eu entendo de saúde mental, né? Uma área que eu atuo, que eu trabalhei, né? Uma área da minha profissão, mas eu não vou entender muito sobre educação, não vou entender muito sobre outras áreas da saúde, não vou entender de obra, não vou entender da agricultura. Então eu preciso ouvir o corpo técnico, né? Ouvir as pessoas, né? O agricultor que está lá na ponta, uhum. né? Que está ali, ó, chegou aqui uma praga que a gente não esperava,
porque faltou incentivo, uma palestra, né, para a gente entender um pouco mais sobre essas questões, né, faltou uma reunião, faltou isso, faltou aquilo. Então eu preciso ouvir aquele cara que está lá na ponta também. Além do técnico, ouvir a pessoa que está na ponta, ouvindo todos para fazer a construção e o andamento do mandato. Né? Porque eu acho que é o erro que, né, que acontece muito, né, que a população, é uma reclamação que eu escuto muito, né, acho que ninguém, todo mundo quer ser ouvido, né, quer falar das suas questões, quer falar das suas problemáticas. Antes a gente estava conversando, fulano de tal, ele sempre está na rua, né, ele está falando, mesmo que a pessoa está falando mal dele, ele está lá na rua. E esse é o papel, né, da pessoa que está ali enquanto representante da população, da sociedade. Não tem como a gente se furtar, ganhou a eleição e bum, sumiu da cidade. Porque depois, esse dia eu estava vendo no TikTok, né? Tá virando meme, né? Aquele, os vereadores ressuscitando da tumba. É, exatamente. Olha a que ponto chegamos, né, do descrédito da nossa, da população, isso a nível Brasil, né? Em relação à política, né, de que ganha-se a eleição, some, depois já aparece somente para pedir o seu voto, e esse fica nesse mesmo ciclo. Né? Eu sou sempre da concepção, Flávio, assim, se a pessoa ganhou a eleição, trabalhou durante os 4 anos, ela merece uma reeleição. Agora, se ela não trabalhou, não fez nada, sumiu, só apareceu agora, por que, que a gente vai votar nessa pessoa novamente? Porque a gente vai dar a oportunidade a essa pessoa de fato. Então, assim, por que, que eu vou renovar esse contrato, né? É, vou renovar esse contrato. Na verdade é assim, né? Vou renovar. Se a gente pensar numa questão, já que a galera gosta tanto de falar, não, tem que ter um olhar empresarial, né? Vamos pensar nisso. Vamos pensar que esse vereador seja um prestador de serviço, seja um empreiteiro. Exatamente. Nos 4 anos ele não prestou um serviço bom, nota 10. Vamos substituir essa empresa. Vamos substituir. Então, assim, o que o Alaf pensa enquanto pré-candidato, vereador, nesse sentido, né, da gente chegar, de fato, a essa conclusão desse projeto, é estar sempre junto com a população, de andar na rua, né, de estar vendo as demandas da nossa sociedade, de fiscalizar, de conversar, dialogar, né, e perceber, de fato, aquilo que realmente a nossa população precisa, né? Você trouxe aí um exemplo da cesta básica, né? Por exemplo, né? A gente tem políticas públicas, né, de segurança alimentar, que precisam ser implementadas cada vez mais nos nossos municípios, né? E recentemente o governo federal, ele fez uma mudança, né, nessa lei, que obviamente não chegou ainda nos municípios, né? É um trabalho de formiguinha que vai descendo, né, vem para o estado, para depois chegar nos municípios, né? E nós, e quem for, né, do legislativo, né, nesse sentido, está ali como representante, vai precisar fiscalizar, precisar correr atrás, muitas das vezes, e trabalhar em parceria com o poder executivo para poder que essas ações cheguem na população de fato, né? Não ficar ali naquela questão do cabresto, né, te dou algo para receber algo em troca. E de fato é dar a oportunidade à população de chegar ali no dispositivo público, né, e ter acesso de fato a isso. Né? Além de ser, fui coordenador de saúde mental, né, Ana, a gente também participou do Conselho da Assistência Social, então a gente vê esse movimento de quando as políticas públicas são importantes e cada vez mais precisam ser renovadas. Né? E muitas das vezes o legislativo, ele pode ajudar e auxiliar nesse sentido, porque muitas das vezes o executivo está sobrecarregado. Sim. É muita coisa para ele executar, né? E às vezes ele não dá conta. Mas muitas das vezes quem vai estar ali lembrando, olha, secretário, que tal trazer isso? Né? Ir lá chegar no secretário, na cobrar, você tem que fazer isso, fazer aquilo. É conversar com a equipe técnica, conversar com quem está ali na coordenação de serviço, o que, que eu posso te ajudar, o que, que eu posso te auxiliar dentro desse sentido. É entender qual é a realidade do município diante daquele momento. E assim, mais do que isso, Alaf, contar uma história minha pessoal. A minha filha, quando era pequenininha, assim que ela começou a andar, 9 meses, 11 meses, que ela andou, ela tinha 10 para 11 meses, assim, andar segurando as coisas, né, então. E aí, cara, ela cedinho dormia. Assim, tipo, 8 e meia da noite, ela já queria dormir. E a mãe dela na época, que era minha esposa, falava assim, não pode deixar a Lorena dormir não, senão vai acordar 4 horas da manhã e não dorme mais. E aí, cara, a gente ficava acordando ela. Não, deixa de, daqui a pouco ela ia aqui, a gente, pô, é, minha filha, vem cá, o desenho ali, para, então, fica acabando aquele exercício. E aí lá para 10 alguma coisa, que a gente deixava ela dormir para ela conseguir completar até as 6 da manhã, pelo menos, e tal.
Por que que eu estou contando isso, minha gente? Porque eu acho que aquele vereador que sai da tumba lá no, do TikTok, foi porque você, cidadão, deixou ele ficar sepultado lá durante 3 anos e meio. Porque se o cidadão, Alaf, fizer igual eu fazia com a minha filha na hora que ela estava querendo dormir, na hora que o cara entrar na tumba e começar a jogar terra em cima, se levanta, parceiro. Vamos trabalhar. O lance é que o vereador ele ganha a eleição e nós, sociedade, não cobramos. Nós ausentamos do processo. Sim. Já deu o seu voto, já viu quem ganhou, quem perdeu, e cada um segue seu caminho. E não existe também, por parte da sociedade, uma fiscalização de o que, que o sujeito que eu votei nele está fazendo. Exatamente. Detalhe, minha gente, a fiscalização precisa ser em cima da, até do camarada que perdeu a eleição, porque daqui 4 anos ele volta de novo, a ser como o Alaf é pré-candidato aqui, foi na última. Mas o que, que esse sujeito fez que prestasse durante esses 4 anos? Para a sociedade, sim. Para a sociedade, né? Que tipo de serviço ele prestou ali, que justifique eu votar nesse cara de novo, né? E por vezes a gente vê também o tal do candidato, ele não ganhou. Mas o sujeito sumiu. Aí daí 6 meses aparece falando mal do prefeito porque ele é candidato. Então, assim, minha gente, aquele defunto que levanta da tumba representando o vereador, o sujeito que fez aquela brincadeira ali, ele não entende de política. Porque aquele camarada só ficou enterrado 3 anos e meio porque a sociedade está enterrada do lado. Na tumba do lado está o cidadão. Você que vota, eu, você que votamos. Toda chibola tem uma consequência. Eu não vi ninguém falar isso ainda, né? Porque é muito engraçado sempre falar mal do político. Isso me lembra, não lembro se Amós ou Oséias, um livro lá do Velho Testamento dos profetas menores, e Deus dá uma orientação. Eu não lembro se Oséias ou Amós, um dos dois profetiza contra a Fenícia e os hebreus adoraram. Profetiza contra os filisteus e o cara falou, adoraram. Profetiza contra os amonitas, e os judeus bateram palma lá, os hebreus adorando. E aí, na hora que Deus falou, agora profetiza contra a casa de Israel e repreenda os seus pecados. É nem porque matar o cara. Então a sociedade brasileira ela é muito assim, minha gente. A gente adora falar mal dos políticos, a gente adora encontrar defeito na classe política, mas na hora que a reflexão chama atenção para o comportamento da sociedade, que por vezes é quem sustenta a inoperância do político, aí a gente fica chateado. Sim. Aí diminui a audiência da programação, etc. Então, porque o cara não quer reconhecer que ele tem participação naquela parada ali. Então, assim, eu acho que uma coisa muito legal a partir daquele meme que criaram lá no TikTok, do vereador ressuscitando, faltando 6 meses para a eleição, seria se a classe política falasse assim, né? Então vamos começar a chamar a sociedade. Vai fazer uma associação de moradores em tal lugar, bota o carro de som. E aí, no outro dia, deu carro de som, grava um som. Atenção, ontem fizemos aqui a reunião da associação, não veio ninguém. Hoje a gente vai fazer de novo. Vamos buscar em casa, hein? E aí sai, chega na frente da casa, Dona Maria, aquele cara que mais reclama na rede social, o sujeito que fica no Facebook conectando, bate na casa dele lá, irmão, olha só aqui. Vamos discutir a cidade. Tem aqui um conselho municipal aqui, a senhora está reclamando de que mesmo? Do hospital lá, tá bom. Conselho de saúde, a gente está precisando de uma vaga lá, vamos lá participar, trazer as ideias da senhora. Exatamente. Fazer o papel contrário também, despertar a sociedade, porque a sociedade também está enterrada do lado do cara que ressuscitou. Chega nessa época de campanha e fica todo mundo voraçado, né? Mas aí quando passa 3 anos e meio, todo mundo, cada um tentando morder o seu pedacinho ali, a sua beirinha, a sua assessoria, seu negocinho, e a gente precisa falar disso, né? Eu acho que essa é outra postura também que eu espero ver um dia nas câmaras, né? E até no Poder Executivo. Porque aí a gente consegue despertar tudo. Como é que você vê isso, Alaf? Essa participação popular, que por vezes era só na rede social. O cara está em casa enrolado na coberta, no telefone, cornetando o seu trabalho. Mas efetivamente ele não produz bodega nenhuma de contribuição para a sociedade. Como que você vê? E como corrigir? Porque isso é meio que cultural também, está dentro daquela questão estrutural que a gente falou, né? Eu acho que o ponto de partida é aquilo que você trouxe aqui, né? Da gente, eu acho que o que precisa, né, entender, né, os políticos precisam ver o povo como seu aliado. Muitas das vezes o político olha o povo como seu inimigo, uhum. Né? De só precisar do povo de 4 em 4 anos, né? Ah, ganhei, ok, não preciso mais do povo, né?
agora estou vindo de novo? Preciso do povo, né? E não, o povo ele precisa de um potencial, né? Como que a gente vai potencializar esse povo, né? O sujeito enquanto sociedade? É dando voz a ele, é ouvindo, é convidando, estando na associação de moradores. Não sei se você percebe, né? A gente tem associações de moradores, mas em muitas cidades houve um desmonte delas, né? Muita gente tentou até acabar, né, com as associações, né? Por quê? Porque está dando voz ao povo, né? E aí me faz recordar lá na Grécia, né, quando a gente fala de política, né, e você vê em alguns municípios os coretos, né, aonde o político ficava centralizado no meio da praça e o povo estava ali, né? Até algumas, né, episódios. Aí é uma reprodução da polis, na verdade, né? Da ágora grega, né? Isso, exatamente, uma reprodução da polis. Para quê? Para que o povo pudesse falar. Eu sei que hoje a gente tem a nossa Câmara de Vereadores, que também, muitas das vezes, é pouco frequentada pelos moradores, pela sociedade. E aí, a função do político, né, cobrar isso da sociedade. Olha, a sessão acontece tal dia, tal hora. Hoje a gente tem a modernidade que é gravada, a transmissão ao vivo, né? E ali as pessoas podem acompanhar dentro. Já viu quantas pessoas assistindo? Pouquíssimas. Então, assim, é 1, 2, 5, né, 3. Então, assim, é pouco ainda, assim. Só que... tem uma exceção. Quando tem grandes votações, né? Se tiver um arranca-rabo. É isso, aí todo mundo aparece, se né? Sair a história lá, Flávio Azevedo e o Wallaf saíram na porrada na sessão da terça-feira passada. Na próxima, meu amigo, vai ter 500 pessoas assistindo. Não porque o cara está interessado na nossa discussão, na razão do nosso desentendimento ou no trabalho do poder. Mas para ver qual é a fofoca que vai acontecer hoje. Então, infelizmente, isso é triste, mas é... Então, assim, é trabalhar, de fato, a cultura da sociedade, né? Um trabalho, de novo, que eu falo, de formiguinha, no sentido que é pouco a pouco, é fazendo as reuniões, né? Conversando, dialogando, trazendo a população... Exatamente, trabalhando por eixos, né? Porque muitas das vezes... uma sessão ela é muito longa, muito extensa. Então, assim, vamos fazer uma sessão, né? Não se pode fazer uma sessão, mas vamos fazer uma reunião no eixo juventude, o eixo agricultura, né? Para ouvir e levar essa demanda para a grande plenária. Então, assim, são coisas que podem ser potencializadas pelo poder legislativo. A partir dessa ideia que você está trazendo aí, que surgiu um negócio chamado audiência pública. Exatamente. Não é isso? Exatamente. Você vai lá na posse e faz uma audiência pública. Isso. De preferência lá na igreja congregacional. Exatamente. Ou lá na igreja do pastor Jesaías. Ou lá na igreja do pastor Francisco, lá no Torbeiro. Exatamente, né? Exatamente. E aí você faz audiência pública ali, porque você já tem público ali dentro. Mesmo que o cara não queira ir, ele vai estar ali. Ele vai estar ali. Vai ser obrigado a ficar sabendo do que está acontecendo, né? As audiências públicas surgiram exatamente para isso, né? Um outro projeto que eu acho bem bacana também é o tal do parlamento participativo. Sim. Quando lá, uma vez por mês, você abre o microfone ali para um cidadão da cidade falar. Da cidade, trazer ali alguma fala, alguma coisa interessante, né, etc. Não pode ser um corneteiro, já começo aqui já eliminando também o oportunista que quer aproveitar exatamente. Aquela oportunidade. Não, é um sujeito, é um cidadão. Sim. Que vai trazer ali anseios. De bem, né? Elogiar coisas que estão sendo feitas e, de repente, sugerir melhorias, né? Então, não é um corneteiro, é um cidadão. Eu acho que dá muito resultado se as coisas fossem nessa direção. Uma coisa que você falou antes da gente começar, né? O político não tem que ter medo do povo. Sim. Ele tem que ser aliado do povo, estar junto com o povo sempre. É verdade, é verdade. Tem sempre que estar à frente o general das forças, né? Eu gosto sempre de usar a história lá de Davi, né? Davi, rei dos hebreus. Davi era um cara muito vitorioso. Ele estava sempre à frente do exército. O dia que ele mandou Joabe tomar conta do negócio, ficou no palácio de folga, olhou a mulher do vizinho, deu aquela confusão lá com Bate-seba, porque viu Bate-seba tomando banho no quintal, gostou da mulher do soldado e acabou matando o soldado para ficar com a viúva. Se ele tivesse lá na frente de batalha, não tinha acontecido isso. Mas foi tirar folga, deu ruim. Então, assim, cara, o general tem que sempre estar à frente, né? E na sociedade, os generais, os testas, é a moçada que está na política, querendo você ou não. Por isso que a gente tem que ter um voto bem consciente de quem eu estou colocando para nos representar. Eu queria até aproveitar a presença do psicólogo aqui para a gente pensar uma outra coisa interessante, Wallaf. Eu acompanho Tanguá bem de perto, né, as coisas, etc. E tal,
nós tivemos na última eleição uma renovação assim bem significativa, né? Se não me engano, só voltam Aline e Leandro, acho que dois ou três que conseguem retornar, né? Acho que Aline e Leandro, né? Acho que só Aline e Leandro, né? Que voltaram na última. O restante são todos, não, né? Derlan. Derlan, é isso, Derlan. Eu lembro que era três. Três, é isso. É. E aí nós temos 10 novos vereadores. Já tínhamos visto esse efeito na eleição de 2016 também. Sim. Quando só voltou Playboy, Leandro e Luciano, se não me engano. Né? Nós tivemos mais uma vez 10 vereadores. E aí você para diante da sociedade para conversar, a sociedade tem a percepção que nada mudou. Por que isso acontece, na sua opinião? É claro que eu tenho a minha opinião aqui. Mas como é que você vê isso, né? Apesar da gente ter uma troca tão profunda de pessoas, a sociedade tem a percepção de que continua tudo como Dante no quartel de Abrantes. Como é que você vê isso? Eu acho que é aquela questão que a gente já vem falando aqui, é o se esconder do povo, né? De não ter o povo como aliados, né? Então, assim, se você está no mandato, são 4 anos de trabalho. Uhum. Então, você precisa apresentar, né, leis, estar junto da população, verificar as necessidades da população, estar junto com o executivo, né, ali participando, né, mas nunca deixando de ter o seu papel como vereador. Né? Então, assim, pelo que a gente vê e que a gente escuta, né, quando a gente está andando nas ruas da cidade, foi o fato de se esconder da população e de não dar esse direito de voz. Né? Aquilo que eu sempre falo, né? Que muitas vezes a gente fala assim, o psicólogo, só o psicólogo que escuta. Não, todos nós somos escuta, né? Todos nós temos essa escuta. A gente pode escutar um amigo. Talvez ele tenha uma escuta mais qualificada por conta do treino acadêmico. Isso, né? O profissional da psicologia, ele vai ter uma escuta qualificada, certo, ampliada. E vai ver outros quesitos que você, enquanto profissional também da saúde, mas como jornalista, de repente não vai ter. Ana, enquanto professora, ela não vai ter esse, sim, olhar tão técnico. Mas, assim, o vereador, o representante legislativo ali, ele precisa estar junto com a população, precisa ouvir a população. Claro que a gente não vai agradar todo mundo, né? Eu sempre falo que nem Jesus agradou todo mundo, né? Vai ter pautas que às vezes a gente vai precisar votar, que a população muitas das vezes não vai gostar, ou vai gostar, e assim, um vai gostar, ou dois não vai gostar. Mas o fato principal é estar junto com a população, né? Estar ali fazendo as reuniões, audiências públicas, não somente indo na Câmara, participando da sessão e acabou. Estar com o gabinete aberto, ouvir, conversar, dialogar, buscar ajuda fora, se for necessário, ajudar o Poder Executivo também nessa busca, né? Acho que esse é o trabalho contínuo. Então, assim, se essas reclamações ainda continuam, é para a gente poder continuar repensando de fato o que está acontecendo. Mas eu acho que o pontapé principal essa ausência, né? O sumiço, se podemos assim dizer. Eu tenho uma leitura comigo aqui de que, por vezes, nós trocamos os nomes, mas não trocamos a prática política. E aí você tira mesmo. A prática política mesmo. Né? E aí a população fica nessa percepção de que nada mudou. Mas, assim, a culpa também é nossa, minha gente, quanto cidadãos, porque eu tirei Zezinho da ambulância para botar Maria da mudança. Eu tiro Antônio da cesta básica para botar Marieta do exame. Ou seja, nós estamos falando aqui de práticas assistencialistas, né? Então você trocou apenas o nome, mas a proposta em si de olhar para a sociedade, o foco é no individual. E aí você está atendendo aqui um conglomerado de X pessoas que você entende que é suficiente para te eleger numa próxima vez. Se lasca o restante da coletividade. Né? Tenho também uma outra leitura do sumiço do vereador. Por vezes acontece muito com o cara que é novato. O mais experimentado ele não é tão sumido, não. Mas o novato, geralmente ele ganha a eleição falando um monte de bobagem. Quando ele chega lá dentro, ele tem um choque de realidade. Ele descobre que ele não vai ser o inventor da pólvora, não vai ser o inventor da roda, não vai trazer o ouro. Ele não vai ser presidente da república, ele não vai ser dono de todos os empregos, não existe aquela quantidade de assessoria que ele achava que tinha, que o recurso que existe na Câmara ele é muito pequeno e não tem nada de todo mundo é ladrão, simplesmente é recurso pequeno, é uma briga danada para conseguir uma beirinha. E ele fica com vergonha de voltar na sua casa para te contar isso. Então ele some. Entende? Ele tem vergonha de chegar e falar assim, Alaf, eu vim aqui
pedir voto a você, cara. Então eu falei que ia fazer isso, isso, isso. Irmão, não vou conseguir fazer nada disso. Porque não é daquele jeito que eu falei para você que funciona. Exatamente. Só que você passou 3 anos, amigo, dizendo que todo mundo ladrão. E aí, parceiro? É diferente, né? Não fazendo campanha pro meu amigo aqui. É diferente de um sujeito que esteve nos 3 anos e meio aí à frente de um órgão da prefeitura, promovendo saúde pública, promovendo uma ação, um trabalho, desenvolvendo uma ação. Não, nós temos uma galera que esteve à frente de alguma coisa, promovendo benefícios para a coletividade. Tem um outro que ficou sentado 3 anos no botequim, xingando o prefeito. Desculpa, gente, isso não é prestação de serviço. Só que quando esse cara chega lá, ele toma um choque de realidade tão grande que ele fica com vergonha de voltar na sua casa para dizer, irmão, desculpa. Eu falei para você que Flávio Azevedo era pilantra, cara, que o cara só quer saber de botar dinheiro no bolso, gastar dinheiro com as piranhas, não sei o quê. Porra, não é nada disso, irmão. O cara é até bom vereador, sabe? Tem um monte de pedido dele lá, inclusive aqui pro seu bairro. Lembra aquele buraco aqui, que ninguém conserta, que eu falei? Ele pediu 10 vezes. O sujeito tem vergonha de dizer isso, né? E aí ele some. Porque ele também não quer que você fique chateado. Você vai dizer assim, pô, meu irmão, você me contou uma história triste aqui, então, hein? E aí é o tal do estelionato eleitoral, né? São assim, realidades, minha gente, que eu consigo muito enxergar razões para esse sumiço, razões para certas coisas que acontecem, né, e tal. E que no frigir dos ovos, a culpa é da sociedade. Mas eu falo, que nesse processo seletivo aí o cara não avaliou bem quem é o que eu vou contratar para ser meu funcionário na Câmara durante 4 anos. Mas eu acho que o importante é até mesmo voltar. Né? Porque eu acho que a população ela precisa ter ciência, né, daquilo que a gente consegue, né, aquilo que está no nosso alcance enquanto pessoa. E aquilo que não é possível. E aquilo que não é possível. Né? Eu sempre falo com as pessoas, olha, possa ser que a gente consiga, possa ser que a gente não consiga. Sim. Mas se eu não conseguir, a gente vai continuar tentando. Uhum. Então, assim, precisa ser verdadeiro também. Na sua função lá, você deve ter feito isso algumas vezes. Sim, né? Olha só, isso aqui não é possível, mas... Exatamente. Vamos gente... tentar, vamos, né? Você me ajuda, vamos pensar em conjunto, né? Porque eu acho também o que deixa as pessoas muitas das vezes tristes é no sentido, poxa, a pessoa veio aqui, pediu meu apoio, fez isso, né, fez aquilo. Nenhuma resposta. Nenhuma resposta, zero. Nem voltou para agradecer o voto. Né? Então, assim, a importância do voltar também é necessário. Uhum. Então, assim, é isso que eu falo. O político, ele não pode ter medo do povo. Ele precisa estar junto com o povo, lado a lado. Perfeito. Tem outra coisa também que eu queria uma análise sua, que eu acho muito curioso. Eu vejo, por vezes, a oposição, né? A Câmara Municipal é um órgão fiscalizador. Isso é prerrogativa do Poder Legislativo, minha gente. Poder nato. Não é isso? É um órgão fiscalizador. E aí a grande pergunta que eu faço é a seguinte, que eu acho que é um calo no sapato de todo vereador. Como você ser um fiscalizador sem ser um atrapalho, que por vezes a gente vê um monte de gente atrapalhando, e ao mesmo tempo como ser um parceiro sem ser um puxadinho do Poder Executivo? Uhum. Isso é assim uma coisa... É uma linha muito tênue que divide isso, né? Eu costumo sempre dizer, né? Não perder a essência da sua fiscalização, que é a prerrogativa da sua função ali, mas ao mesmo tempo não ser um cara que fica enchendo o saco e atrapalhando, por vezes, as ações do prefeito. Que o cara manda uma proposta, ah, não, eu sou contra, o sujeito não analisa, não pensa, etc. Então eu sou oposição simplesmente porque eu sou do outro lado, etc. Como é que você vê isso, esse equilíbrio aí? Eu preciso, o primeiro ponto é esse equilíbrio, né? Para não atrapalhar, eu acho que o pontapé inicial é conversar com o executivo sempre, né? E às vezes, muitas das vezes, o executivo ele falha, não no sentido porque ele quer falhar, né? Porque há todas umas dificuldades, há toda uma burocracia, né? Há todos os trâmites, né? Enfim, são diversas situações, né? De quem já passou pro lado, né? Até uma vez eu escutei isso de um colega de trabalho. Não, quando você chegar lá, né, se for pré-candidato, né, você vai saber, né, como que é o trabalho, né, porque você já passou pelo lado executivo. Então a gente sabe das dificuldades, né, enfim, de toda uma gestão. Eu acho que o vereador ele precisa ali ser um parceiro aliado. Né, se ali tem uma questão que é uma crítica, né, que precisa ser consertada, precisa ser verificada, é sentar com o executivo, conversar, dialogar, buscar recursos, né, ajudar o prefeito, né, para que essa solução
seja solucionado. Não adianta a gente ir para a rede social, falar o que aconteceu. Mas o que, que você, enquanto vereador... Qual a sua contribuição, né? Fez, né, para que isso pudesse funcionar. Não adianta, né, chegar, dando um exemplo, numa plenária, né, estou dando um exemplo, de um município que eu trabalhei também, né, que o vereador chegava e dizia, o CAPS tá com fila enorme de criança, adolescente, esperando para o atendimento. Mas aí eu me questionei, poxa, o que, que esse vereador fez para poder questionar? Ele não veio no serviço, ele não conversou com a equipe, não conversou com a coordenação, ele não procurou qual o método, né? Ele poderia indicar, por exemplo, né, o pedido ao prefeito de mais contratação de RH para que esse serviço pudesse funcionar. Então, assim, é um equilíbrio, né, que pudesse, nesse sentido, ser harmonioso, né, ser equilíbrio. Né? De fato, se o executivo está fazendo um bom trabalho, é reconhecido pela população, a população gosta, tem algumas coisas que saem fora do controle, que precisam ser ajustadas, é trabalhar em parceria. Né, de fato, ter um equilíbrio, né, olhar de como se vai a gestão. Perfeito. Deixa eu mandar aqui um abraço para o Elias Moura Teixeira, que passa aqui dizendo sucesso, amigo. Um abraço aí para o Elias. Se não me engano, é Elias que trabalhamos junto lá na Clínica Ego, nos anos 90. Né? Abraço para o Elias. Grande Elias, chavalho. Irmão de Elisiel, né? Isso. Elisiel que fez aniversário essa semana. Eu vi lá no Facebook. Um abraço aí para o Elias. Minha gente, estamos recebendo aqui no programa Flávio Azevedo o Alaf de Oliveira, pré-candidato a vereador em Tanguá, na esteira de entrevistas que estamos fazendo aqui com pré-candidatos a vereador de Rio Bonito e Tanguá. Né? E assim, gente, a proposta aqui é efetivamente conhecermos as ideias, as bandeiras, os pensamentos. Então, quem estiver achando que aqui a gente vai ficar xingando os outros... Está muito enganado, né? É ouvir, e inclusive, mesmo que o candidato for daquele mais nervoso, né, que gosta desse tipo de coisa, a gente vai controlar ele aqui para ele trazer proposta. Né? Porque você ficar dizendo que o prefeito só faz bobagem é muito fácil. Mas que sugestão eu tenho para que ele não faça tanta bobagem? Né? A Câmara tem um bando lá, cara, tudo bem. Mas e você? Você tem ido lá nas sessões, pelo menos? Assiste. Eu vejo um monte de candidato a vereador aí que nunca foi na Câmara. Não sabe como é que funciona aquele negócio lá, a hora que senta, levanta. Sabe, né, é preciso saber o regimento interno. Acho que antes de ser pré-candidato. Não sabe nada. Tem que saber. Sabe nada. Esse dia eu estava conversando com um amigo aqui de Rio Bonito, Olaf. Era a época da eleição de conselho tutelar. Falei, rapaz, existe mais rigor para a eleição de conselho tutelar do que para ser vereador. Não estou desqualificando aqui a função do conselheiro tutelar. Mas o sujeito tem que estudar o ECA, tem que, pelo menos aqui em Rio Bonito é assim. Toda cidade, né? O sujeito tem que estudar o ECA, fazer uma prova, ele tem que entender. Aqui em Rio Bonito, por exemplo, tem um tal do edital lá que você tem que comprovar que tem serviço prestado, trabalhando com crianças, com adolescentes, etc. E tal. O vereador, meu irmão, o camarada nunca foi na Câmara, não sabe nem onde é o prédio, ele resolveu ser candidato, porque como assim, né? E às vezes você tem lá um monte de desavisado que vai lá e vota nesse cara porque ele tem um sorriso maneiro, que ele contou a mentira no botequim. Depois a gente reclama e fica dizendo que o sujeito foi enterrado 3 anos e meio e está saindo da tumba agora na época da eleição. Então eu acho que o eleitor também precisa olhar um pouco para o próprio umbigo e começar a fazer uma análise de suas escolhas. Né? Esse papo de falta de opção, eu votei mesmo em João, desculpa rapaziada, isso está errado. Devemos ter quantos candidatos em Tanguá nessa eleição? Acho que é uma base de 80, né? 80? É. Eu lembro do ano que nós tivemos mais de 200. Foi. Aquela que ficou um monte de gente com a eleição, com candidatura indeferida. Foi deu uma confusão. Não sei se foi 16, acho que foi 16. Foi 16. Foi 16. É. E acho que tinham 200 e tantos candidatos, etc. A última também teve bastante. Bastante, né? Nós tivemos aqui em Tanguá uma redução do número de cadeiras, isso, né? Foi para 9. De 13. Caímos para 9. A redução do número de cadeiras, a gente precisa fazer algumas reflexões a esse respeito, né? Sobretudo na questão técnica. Primeiro que tem um monte de gente que vende a ideia de que quando você diminui o número de vereador, vai ser mais econômico para o município. Mentira! Esse cara já começa provando que não sabe nada da administração pública quando ele diz isso. O que custeia a Câmara, né? O custo da Câmara, ele sai... de 7% de receitas do município. Então, todo mês, olha lá a arrecadação do município,
7% vai para a Câmara de Vereadores. Seja 15, 14, 13, 12, 11, 10 ou 9, a Constituição brasileira diz que países de até, municípios de até 60, 50 mil habitantes, acho que é 60 ou 50 mil um negócio desse, é, a Câmara de Vereadores deve ter entre 9 e 15 parlamentares. Então, cara, assim, se caiu de 13 para 9, não vai economizar nada. Se alguém vendeu essa história para você, você diz para o cara que eu mandei dizer que ele não sabe nada e está passando burrice para frente. E não, não cai nessa de ficar falando isso aí, não, porque isso é bobagem. Hoje eu vi uma postagem também, um sujeito, até um amigo lá de Silva Jardim, falando que o... Não, porque o político vai se aposentar e que não sei o quê. Irmão, não existe aposentadoria de político, para de reproduzir isso. Eu mandei uma mensagem em box para ele, falei, irmão, apaga agora para não ficar feio. Não existe esse negócio de político aposentar, acabou isso, né? Não sei nem se existiu algum dia, mas não tem mais isso. Por isso que a Luísa Erundina está com 89 anos e está lá na Câmara de Deputados, inclusive foi hospitalizada hoje. E tá, é por conta disso, dessa aposentadoria ela já tinha ido embora, gente, pelo amor de Deus. É, então, assim, são coisas que às vezes você escuta no botequim e que você não pode deixar. O sujeito está reproduzindo aquela bobagem que tem um monte de gente que acredita. E aí, um monte de gente fala que é muito legal diminuir o número de cadeiras de vereador porque vai ser mais econômico o município. Mentira, não é. O dinheiro que a prefeitura vai repassar para a Câmara para custeio daquele poder é o mesmo 7% que tem que passar sempre, seja com 15, seja com 9, seja com 11, com 13, ou 12, ou 10, ou 14. Compreende isso? Bom, dito isso, que eu sempre gosto de falar nisso, que em Rio Bonito também teve redução, e tem um monte de gente que reproduz essa bobagem. É, eu entendo que o diminuir o número de cadeiras, você diminui a representatividade popular, Wallace, esse é meu entendimento. Como é que você vê essa questão da diminuição de cadeiras, etc? Qual a sua leitura disso? E dificulta um pouco até os novatos, né? Que não tem a manha do poder ali, que não tem o mandato e tal. Eu acho que, assim, na minha opinião, foi um cancelamento de sonhos, né? Assim. Você, a gente falou, começou falando de sonhos, sonho, né? Exatamente. Foi um balde de água fria, né? Na população, né? E eles deram suas explicações, né? Seus argumentos. É, mas a gente vê, eu vi pessoas que foram pré-candidatos na última eleição, né, desistindo da ideia, né, porque ficou mais difícil, né, muito mais quantidade de votos. Uhum. Né, aumenta questão da legenda, né? Da legenda, coeficiente, então, assim, eleitoral. E até mesmo a dificuldade de montar partido, né, aquelas coisas, questões todas, né, mas foi uma escolha, né, da Câmara atual. Mas que eu vi realmente como um cancelamento de sonhos. Uhum. Não tem outro atributo, significado. Sim. Que eu posso dar nesse momento, porque, sim, é aquilo que você falou, cancelou a oportunidade da representação popular, né? Porque, assim, outras pessoas, né, como não tem esse manejo político, né, mas que tem a vontade, né, que tem serviços prestados nos municípios, poderiam ter essa oportunidade de chegar um dia à Câmara de Vereadores, né? Então, assim, reduzindo a quantidade de vagas, né, reduz muito a oportunidade, até mesmo o acesso, né? Uhum. Então, assim, essa renovação que a gente está falando aqui. Isso, né? Então, assim, acredito que a renovação aconteça, né? Mas, assim, diante dessas dificuldades com a redução de campo, de vagas. Vai, né, acontecer a renovação, mas em percentual muito menor do que nós teríamos se tivéssemos mais quantidade. É, eu conheço um pouquinho a realidade da Câmara de Tanguá e, assim, eu acho que 13 era um número que trazia uma certa apreensão para o gestor da Câmara, sabe, o presidente. Uhum. No caso. Ali o sujeito que ficava responsável ali por controlar aquele recurso e atender todo mundo, era meio que complexo fazer isso, né? É, eu entendo que talvez 11 seria o ideal. Seria um número mais, assim, mais apropriado, né, para o município do porte de Tanguá. Você imagina que Rio Bonito ainda tem um pouco mais de eleitores, um pouco mais de pessoas, caiu para 9 também. Por outro lado, minha gente, não existe nenhuma ilegalidade nessa decisão da Câmara. Sim, sim. De diminuir o número de cadeiras. Existiria ilegalidade se eles aumentassem para 16 ou diminuíssem para 8. Aí estava ilegal. Agora, se eles flutuarem entre 9 e 15, está tudo certo. Nós podemos
como dizem os jurídicos, né? A justiça nos permite o direito de espernear. Ou seja, você pode discordar, você pode criticar, você pode, né, dizer que não concorda, mas não existe ilegalidade em você tanto aumentar quanto diminuir dentro desse escopo de 9 e 15 parlamentares. Essas questões são importantes serem ditas. E bom seria que isso estivesse sendo dito nos botequins da vida por aí, onde você percebe, não só em Tanguá, mas também Rio Bonito, é um lugar onde eu transito mais, é um certo falatório carregado de desconhecimento de como que funcionam as coisas. E o pior não é isso, o pior é que quando você para explicar para os caras, não, você é puxa-saco, você está simplesmente explicando como é que é. Então, meu irmão, morre burro, eu não tenho muita paciência para essas coisas, estou te explicando como é que é a parada, irmão. Você pode discordar à vontade, né? Como o Alaf comentou aqui, é um cancelamento de sonhos, eu concordo, né? Mas não existe ilegalidade alguma do que os vereadores fizeram. Em Rio Bonito nós tínhamos 10 vereadores, subiram para 11 e agora caiu para 9. Se na próxima legislatura os caras resolverem voltar para 11 ou para 13, está tudo certo. Dentro de 9 e 15, minha gente, eles podem fazer o samba do crioulo doido ali, que está tudo certo, é prerrogativa do poder fazer esse tipo de alinhamento. Não existe ilegalidade nisso. Repito, a gente pode discordar, e isso é um direito inalienável que nós temos de discordar de qualquer coisa. O meu amigo Alaf disse aqui para mim no início da conversa que ele torce para o Flamengo. Eu lamento muito, na condição de tricolor que sou, eu lamento muito, né? A nossa amiga Ana, que está ali atrás, vascaína, disse que é vascaína. Eu lamento muito também. E o Pepe teve 6-1 no masculino, no feminino, e parece que até no infantil lá rolou 6-1, foram 3 assim direto, coitada, né? Da nossa amiga Ana, mas ela é gente boa, só tem esse defeito aí. Então, assim, gente, a gente pode discordar tranquilamente, sem nenhum problema. E ser amigos, né? É isso, é. Então, assim, cara, mas acho muito importante essas informações serem levadas na hora da discussão política, para não, né? É uma coisa tão comezinha, tão menor. Apresenta um argumento. Olha, cara, gostei muito da sua fala, é a primeira vez que eu vi alguém dizer isso, viu? De maneira muito elegante, o Alaf disse aqui, foi um cancelamento de sonhos. Muita gente que pensava em ser candidato, diante desse cenário novo, acabou botando a viola no saco e falou, meu irmão, não vou participar do processo, porque aí ficou mais difícil, ficou mais caro, ficou mais complicado, a disputa é maior em quantitativo de votos, etc. e tal. É uma forma muito elegante de dizer para você, discordei do que eles disseram, né? Perfeito, cara, não precisa esculhambar ninguém, etc. e tal. Então a gente tem que ter muito cuidado como a gente pondera determinadas questões. Um beijo aqui para minha prima Clarice, lá em Tanguá. Um beijo aí no Tizequias, Clarice. Obrigado pelo carinho. E o parabéns ao Alaf pelo ótimo trabalho pela cidade de Tanguá. Escreve aqui o Rodrigo Martins, né? Abraço, Rodrigo, obrigado aí pelo seu carinho. Já caminhando aqui para o final da nossa conversa, o Alaf, nós estamos apenas na pré-campanha, né? As eleições vão acontecer lá em 6 de outubro. Dia do meu aniversário. No dia do seu aniversário, será que vem esse presente dessa vez? Lá no dia 6 de outubro de 2024, esse dia 6 será antecedido por 45 dias de campanha efetivamente, né? Com números, com pedido de voto. Hoje a moçada só pode apresentar as ideias, as propostas, etc. Espero que nenhum espírito de porco vá denunciar os nossos convidados aqui, dizendo, ah, ele foi lá na rádio e falou nada. A gente falou de propostas, de projetos, de ideias, ninguém pediu voto aqui, nem dos nomes que vieram de Rio Bonito, nem dos nomes que vieram de Tanguá. Espero que essa turma da fofoca e da treta aceitem Jesus e sejam almas mais, né, menos encrenqueiras e malas, né, que é o que atrapalha e embaça o cenário político, né? Dito isso, qual a sua expectativa, né? Você que já tem experiência, a última foi a primeira? A de 2020 foi a primeira vez que você participou. Isso. Que experiências que você traz da última disputa e qual a sua perspectiva para a corrida eleitoral que está diante de nós aí? Então, a expectativa está sendo assim, muito importante, porque assim, a primeira eleição foi uma eleição mais complicada, né? Época de pandemia, então assim, sim, pouco contato com o público, muito limitado, né? A gente estava assim, redescobrindo enquanto sociedade, né? Então, assim, ainda com muito medo de aglomerar, de fazer reuniões, né? Todo mundo certo cuidado. Então, assim, agora está sendo muito legal, importante, porque assim, a gente está tendo esse contato com a população,
expondo as nossas ideias, as nossas propostas, né? E um fato muito importante, Flávio, por exemplo, as pessoas, ah, eu nem lembrava que você veio candidato na última, você foi candidato, eu não lembro de você, então agora, ah, eu lembro de você da última, então assim, tá vendo essa expectativa muito importante, assim, né? A equipe tá trabalhando, assim, é um trabalho em conjunto, né? As lideranças, né? A gente tá conversando, dialogando, pensando em propostas, projetos, a gente, nas próximas semanas, a gente vai reunir pessoas técnicas de diversas áreas para a gente pensar em propostas, né, de fato, né, ideias e inovações para a nossa cidade. Então, assim, a expectativa está sendo muito legal, né, essa nova experiência, esse novo formato, né, e está aí se preparando, de fato, para as nossas, né, convenções, né, que vão acontecer, e esse trabalho que é muito importante e essencial dentro do nosso município. Perfeito, minha gente. E, por último, eu queria destacar para você, meu amigo eleitor, e aí, na condição de jornalista, eu posso falar à vontade, porque eu não sou candidato. Não seja um marido preguiçoso, eleitor. O que é um marido preguiçoso? Ele pega a listinha que vai pelo WhatsApp, ou aquela listinha no modo tradicional, no papelzinho, ele vai andando pelo a listinha de compra, ele vai andando pelo corredor do supermercado. E o sujeito é incapaz de olhar o que está na prateleira de cima e o que está na prateleira de baixo. Ele só olha aquilo que está na altura do zóio aqui, ó. O sujeito não faz aquela seleção de olhar o preço. Às vezes, minha gente, tem um negócio muito mais barato e de tanta qualidade quanto o produto caro e bonito que você vê na televisão, lá na prateleira de baixo. Mas como ele não é muito famoso, o próprio mercado já coloca ali na prateleira mais abaixo, né? E tem aquela rapaziada, né? E aí o mercado, malandramente, coloca o mais caro na altura aqui do olho. E o marido preguiçoso só vai apanhando o cara e botando dentro do carrinho. E depois não sabe por que na hora de pagar aumentou tanto. Mas como é que pode? Rapaz? Quando a mulher faz compra, fica 500. Quando eu vou fazer compra, fica 750. Porque ele é preguiçoso, não para olhar. Né? Eu acho que aquele ali... Ih, rapaz, tem um negócio novo aqui em cima, hein? Metade do preço, vou levar para experimentar. E, por vezes, o eleitor se comporta igual o marido preguiçoso. Ele já olha aqueles políticos tradicionais, aqueles que já têm nome, aqueles que já têm um, dois mandatos, aquele nome já badalado, e esquece de prestar atenção naquele que ainda não foi, naquele sujeito que é uma novidade, naquele camarada que traz. E depois que dá ruim, vem me dizer que não tinha opção. E tem a cara de pau depois de encontrar o candidato e dizer assim, mas eu nem soube que você foi candidato, olha que cara de pau. Então, assim, eu encontro gente que eu participei aqui em Rio Bonito da eleição de 2016, né? Eu encontro gente que fala assim, mas você participou de duas. Ah, eu não soube. Eu sou jornalista, um cara extremamente seguido, tenho 35 mil seguidores no Facebook. E a pessoa não soube. Eu fico olhando para você ainda, gente, eu não quero brincar disso mais não, porque não tenho paciência com vocês não. Mas eu espero que o eleitor, de maneira geral, seja Tanguá, Rio Bonito, né? Não faça igual o marido preguiçoso que já vai ali nas marcas conhecidas. Dê uma olhada, dê uma pesquisada na prateleira de baixo ali. O sujeito que, de repente, não tem o brilho do mandato, não tem ali a força política, a grana de os padrinhos que alguns têm, né? Dá uma olhada na prateleira de baixo ali, tem gente com proposta bacana, tem produtos bons, dá uma olhada. Você é preguiçoso, não? Dá uma zoiadinha lá, perde tempo, né? Por isso que estamos conversando com as entrevistas ainda na pré-campanha, para a gente bater papo aqui com cada um, conversando, é claro que aqueles que quiserem vir, com cada um, com cada pessoa, né? Extraindo do sujeito as ideias dele, os pensamentos, etc. Então, para ficar bem palatável para todo mundo. Tá ruim não, tá? Não, a ideia, a proposta é boa, né? É importante. De conhecer todo mundo? Sim, sim. É necessário. Minha gente, agradecer a vocês que estiveram conosco, que estão nos acompanhando. Muito obrigado pelo carinho. Wallace, o programa fica disponível no meu Facebook. Vai estar no meu canal no YouTube também. Se você quiser baixar o vídeo para fazer qualquer tipo de recorte, alguma pílula, alguma coisa para colocar na sua rede. Não, falei isso aqui, queria, fica à vontade, tá bom? Pode usar as imagens da forma como você desejar lá para lhe ajudar. Né? E todos os pré-candidatos que quiserem utilizar as imagens da conversa que teve aqui conosco, fiquem muito à vontade. A nossa ideia aqui é exatamente fazer essa prestação de serviço de utilidade pública à nossa sociedade, aí, já que Rio Bonito e Tanguá são os lugares onde eu, particularmente, tenho maior penetração, tenho maior número de seguidores, etc. e tal, pessoas que acompanham o nosso trabalho. Obrigado, meu irmão. Obrigado, Ana Moraes, pela participação, pela segurança aqui conosco, pela aguinha gelada que nos trouxe. Eu esqueci disso.
no início da noite, a gente estava montando aqui as coisas. Wallaf, obrigado, meu irmão, boa sorte, Deus te abençoe. E suas palavras finais aí, aproveita aí para vender seu peixe, né? Pedir voto não pode, a gente sabe disso, mas onde a galera te encontra para conhecer suas ideias, suas propostas, se quiser colocar, disponibilizar telefone, rede social, site, sei lá, como é que tá isso? Então, gente, desde já quero agradecer a Flávio pela oportunidade, a você que está aí nos acompanhando, que vai assistir depois, né, quando tiver esse tempinho. Dizer para vocês que estou à disposição da nossa população tanguaense, né, para conhecer as suas propostas, as suas ideias, de repente... Ah, Wallaf, eu gostei da sua fala, mas que tal fazer nesse sentido e tal? E eu quero deixar aqui meu número de telefone para vocês, né? Para vocês precisarem entrar em contato, me mande uma mensagem, converse comigo lá, né? Para a gente, né, marcar um café, conversar sobre ideias e inovações para a nossa cidade, que quanto é importante. Então, o telefone é 96-626-0974. 96-626-0974. Então, DDD 21. Então, esse número está à disposição de vocês para a gente poder conversar e dialogar e pensar no Matanguá cada vez melhor. Lembrando que a nossa. Esse cidade... é o famoso Disque Wallaf. Disque Wallaf, né? Ali também é o telefone da minha profissão, né? Quem precisa de psicólogo, sim, psicanalista, a gente também está à disposição. Mas lembrando que a nossa cidade já avançou muito, né? E a gente quer continuar ajudando a nossa cidade a crescer cada dia mais, porque é importante e Tanguá não pode dar nenhum retrocesso a mais. A gente precisa avançar em políticas públicas, precisa avançar de fato em inovações e mudanças na nossa cidade. Minha gente, para fechar, deixa eu mandar um abraço aqui para o Lúcio Ricardo Marcelino, nosso amigo Cadinho, sempre nos acompanhando. Um abraço para o Stevens, nosso segurança aqui da rádio que chegou agora. E lembrar para vocês que amanhã inaugura em Rio Bonito mais um ponto muito legal que você precisa conhecer, que é o restaurante Pitanga com Banana, lá em Cachoeira dos Badres. Nós já temos lá a Pitanga Decor, que é uma loja de decoração, que promove um café da manhã lá agendado, é muito bacana, lá naquela área agradabilíssima de Cachoeira dos Bagres, né? Localizado ali 7 quilômetros de distância do centro de Rio Bonito, mas um espaço às margens da cachoeira, muito agradável, muito bacana. Meu abraço aqui para o Alexandre e para a Gleice, que são os proprietários lá. E aquela loja de decoração ganhou um restaurante que ia ser inaugurado no início do ano, mas aquela ventania que soprou ali no início do ano, pô, eles tiveram lá uma proposta de colocar uns tecidos assim como telhado, negócio, e a ventania jogou o tecido tudo pro mato, cara, tiveram que recuperar, reconstruir tudo, e estão agora, a partir de amanhã, aí por volta de 11 horas, é almoço, negócio, inaugurando amanhã. Então, você que quiser conhecer lá em Cachoeira dos Bagres, na Pitanga Decor, que já é conhecida, o restaurante Pitanga com Banana, não deixe de conhecer. Eu que milito no turismo Rio Bonito, fico muito feliz, né? Se de alguém falou comigo, Flávio, você é gerente da Pousada Amanhecer da Terra, fica fazendo propaganda para os outros. Eu falei, meu irmão, já vi que você é antiquado, atrasado e não estudou turismo. Sim. Nós que estudamos turismo entendemos que quanto mais equipamentos você tem numa cidade, quanto mais restaurante, quanto mais hotéis... mais pessoas você traz, aí o cara, né, ele sobrecarrega de pessoas e ele manda para o outro. Não, meu irmão, ó, lotei aqui, mas tem fulano ali. Eu recebi uma família de chilenos outro dia lá no Amanhecer da Terra para almoçar conosco, para banho de piscina, para cachoeira, e estavam hospedados no Bristol. E foi o Bristol que indicou Pousada Amanhecer da Terra. É isso que é o turismo. Você vai um... E aí, quando ele terminou, eu vi que a chilena, ela tinha uma garrafinha, tipo a minha garrafinha de água aqui, e eu perguntei, mas o que tem aí dentro, né? Ela não é daqui, é outra cultura. Uhum. Eu falei, mas o que? Ela, café, adoro café. Ah, beleza. E como foi eu mesmo que fiz o transfer, eu que fui buscar ela no hotel e depois ia levar de volta, eu falei, olha, aqui em Rio Bonito nós temos um café bem bacana com uma proposta muito parecida com você, que é o Café Positivista que tem lá na 7 de Maio. O Bristol e o Positivista, gente, não são meus parceiros comerciais de programa, mas eu não tenho nenhum problema em falar deles. Aí ela, queria conhecer. E aí eu peguei, deixei ela lá no Café Positivista, chamei o gerente e falei, olha, são hóspedes do Bristol, passaram o dia comigo na Amanhecer da Terra e estão finalizando o roteiro aqui com você, atende ela aí, que são chilenos, etc e tal. E depois ela me mandou um WhatsApp agradecendo muito, curtiu muito a proposta ali do Café Positivista, lá na Sede Mai, pertinho do Colégio Cenecista. Quem não conheceu, vai lá conhecer. Tem um negócio no sanduíche de geleia lá, com pão, tipo pão Petrópolis, um negócio... bom demais.
vale a pena conhecer, minha gente. Wallace, foi um prazer, meu irmão. Eu que agradeço. Obrigado aí, Deus abençoe você. E é isso, gente. Vamos ficando por aqui, agradecendo você que esteve nos acompanhando, nos prestigiando, ligados aqui na nossa programação. O nosso programa vai ficar disponível aí para aqueles que quiserem assistir depois, acompanhar depois, tá tudo certo, né? Compartilhem aí, você que é simpatizante, amigo do Wallace, para que aquilo que ele disse aqui possa reverberar, né? E é isso, muito obrigado, vamos em frente, bom fim de semana, e segunda-feira a gente volta. Segunda-feira eu recebo aqui Julinho DJ, que é de Tanguá também, mas não é pré-candidato não, a gente vai falar de um show que ele vai fazer na CDL em Rio Bonito, vem Monica Lil também, que vai cantar, vai tocar com a gente aqui, vai ser no próximo fim de semana, na CDL ele vem aqui falar desse evento, que é comédia, tem stand-up e tal, vai ser bem bacana. Um abraço pro Julinho, nosso convidado da segunda-feira. Valeu, gente! Abraço! Tchau, gente. Beijo no coração, valeu, muito obrigado pelo carinho. Atenção para o top de 5 segundos! Vamos fazer o seguinte, cancela tudo, porque atenção para o top de 5 segundos é quando eu estou começando o programa, né? Mas como só quem tem essa capacidade de fazer duas coisas ao mesmo tempo são as mulheres. Eu estou aqui falando, me despedindo de vocês e acabei botando a abertura do programa onde deveria ter colocado o programa finalizando, né? Tá vendo, Ana, como é que vocês mulheres têm uma capacidade maior do que a nossa de fazer várias coisas ao mesmo tempo? Fazendo duas coisas só e mais esse monte de computador aqui, já me embolei. Vamos ver se eu acertei agora? Ah, aí sim. Valeu, gente. Rádio Jornal 1340 AM Leste Fluminense apresentou programa Flávio Azevedo. Rio Bonito e Tanguá. Duas lonas azuis estreladas. Mais de 600 crianças e jovens impactados pelo poder transformador da cultura. Teatro, circo, música, dança, roteiro, desenho, história do cinema, cenografia e figurino. Oficinas gratuitas e um universo de novas possibilidades. Lona na Lua, arte, educação e cidadania. Patrocínio. Governo do Estado do Rio de Janeiro e Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Rio de Janeiro. Se ligue na superoferta que a Conect Internet traz pra você. Internet 100% fibra ótica. Até dentro de sua casa. Com planos de até 1 mega de velocidade. Passado o ano, eu vou te perguntar. Isso mesmo que você ouviu. Planos com até 1 mega de velocidade. A partir de 79,99. Baixar músicas e vídeos muito mais rápido. Ultra velocidade.